Será que ela tá dormindo? É que nós acabamos de almoçar no caminho da hora. Alô, Len. Vai sentar com a minha mulher? Ô, oh, dona Helena, chegou a sua hora hoje, viu? Tá preparada? Nossa. Tá almoçada? Tá arrumada? Eu não vi você chegar. Ah, mas é porque eu chego... No... A abelha não faz barulho, né? Nossa, eu tava deitado no sofá ali, descansando, né? Quer descansar um pouquinho mais, não? Então a abelha não faz barulho? Daí, não faz. Daí que eu peguei e... Eu ia vestir uma roupa agora pra mim trabalhar, né? A senhora ia trabalhar agora? Daí vi você chegando ali, levar um susto até, ai meu Deus. Não, mas então, mas isso aqui também é trabalho, que vai divulgar, né, o trabalho de vocês. É, é mesmo. Depois nós vamos lá mostrar o que, que a senhora faz também. É, então. Mas antes eu quero que a senhora conte sua vida. Onde que nós vamos sentar? É? Na sala aqui, será não? Não, pode sentar na cozinha. Né? Aqui mesmo na cozinha, é, né? Não tem problema não. Acho um lugar bonitinho aí. Ai, ai. Seu Antônio vai ficar escutando a entrevista também, não? Não, tranquilo. Ai, isso aí é um bolinho de milho que eu ganhei. Ah, é? É. Ganhei de uma... da Carminha lá de Guararema. E aí ela deu dois, eu falei, ah, não vamos conseguir comer dois, então deixa, já vou passando pra frente já. Trouxe tá gostoso, mais. Viu? Me dá uma geladinha e ainda fica mais gostoso é, ainda. É, agradecer ela, muito obrigada. Agradecer a Carminha, né? É. Ô dona Helena, desde o começo que a gente vem aqui, já faz uns 3-4 vídeos que a gente fez, né? Eu acho que é, né? É, a senhora nunca falou nada, a senhora fica sempre por trás. Não, mas a primeira filmagem, eu falei bem, lembra? Ah, é? A primeira é, a senhora contou? Ah, lembra que eu falei do filho lá que trabalhava de caminhão? Sim, sim. De volta, que trabalhava na oficina. Mas eu acho que o tanto que a senhora falou me deu vontade de saber mais da vida, né? É. É. Ô, dona Helena, então, como que é seu nome completo? É Maria Madalena de Oliveira. E onde que a senhora nasceu? Nasci lá em Itapeba. Itapeva. É. Itapeva é sul do estado de São Paulo, é isso? É divisa do... Divisa com o Paraná, não é isso? Divisa do Paraná, né? Isso mesmo, é. É, eu nasci pra lá. A senhora pode falar a idade ou a data de nascimento? É, 25 do 7 de 70. 1970. É, oh. 51 anos já. O apelido é Helena mesmo, é? Pode chamar de Helena. É, todo mundo chama, conhece eu por Lena, né? Lena. É. Então, dona Lena, como que era o lugar que a senhora cresceu, o que, que os pais faziam? Ah, lá eu até que eu era a última, né? Até que não... A mais nova? Era uma caçula, né? Daí meu pai com minha mãe já quase não trabalhava muito, né? Uhum. Porque eu era caçula, as outras já tudo tinha saído de casa, né? Daí eu trabalhei muito pouquinho com eles. Uhum. Mas eu ia, né? Carpi, carpi feijão, carpi milho. E as plantinhas que eles faziam lá, pouquinho mesmo, né? Só pô, mais pro gasto, né? Mas e que idade que a senhora tinha quando a senhora começou a ajudar eles? Acho que eu tinha uns 14 anos. Ah, 13, 14 anos, né? Mas, então, a terra era deles, do pai e da mãe, será? Era não? Do pai mesmo. E o que, que eles faziam com a produção? É, um pouquinho era mais pro gasto, um pouquinho vendia, né? Mas era bem pouquinho pra venda, né? Pouco era pra venda? É, porque era só eu com os dois, né? Eu com o pai e a mãe. Uhum. Daí os outros já tinham tudo saído, né? Quantos irmãos que vocês eram? Ah, era 6 irmãs e 2 irmãos, né? Então a senhora é a oitava deles? É. Ela é a última? A ratinha última, do tacho? É, eu era a última. Tá certo. E assim, tinha, a senhora falou algumas coisas que tinha de planta. Tinha animal também, não? Tinha, eu lembro que tinha uma égua. E porco? Galinha? Ah, porco tinha bem também. Tinha também. Meu pai gostava de plantar milho, mas pra criar porco, né? Pra criar porco. Ah, porco tinha bastante, esse eu lembro. Aham. Porque eu ajudava a tratar, né? Mas então, o que que era as coisas de planta? Porque aquela região, não sei se tinha chá. Será que você ouviu falar de plantar chá ali, não? Aquele tempo meu, não. Não? Não. Não mexia com isso? Não, eu lembro mais que o pai plantava bastante milho, modo dos porcos, né? Sei. E feijão, assim, eu lembro também, porque eu ajudava eles a maiar feijão na vara, né? Ah, é? Ajudava a maiar na vara? Ajudava pra ir no terreiro, pra secar, né? Uhum. Daí eu ia lá com a varinha, eu não tinha muita força, né? Porque era criança, me dizer, né? Mas fazia. Eu ajudava também. Mas e daí? Esse feijão batia ele, né? E era em cima de uma lona ou era no terreiro? Era no terreiro mesmo. E como então depois que juntava tudo, tinha que abanar ele? Tinha que abanar, catar todas as pedrinhas, catar, né? Catar as pedrinhas, é, né? Tinha que escolher bem escolhidinho, porque senão ia pedra, né? Pois é. E onde que guardava esse feijão? O pai punhava no saco. E deixava... Porque secava bem, né? Dentro de casa?
ele põe ela no sol assim, uns 3 dias, bem quente mesmo. Uhum. E daí depois ele ensacava e guardava no saco. Mas então, mas é, pra, dentro de casa mesmo. Pra proteger de rato, essas coisas, né? É, ele deixava dentro da casa mesmo, porque a casa era grandona, né? Era grande? Era que jeito grande. Que era essa casa, dona Helena? A casa era, acho que tinha uns 4 cômodos, 4 quartos, tinha sala e a cozinha ainda. E tinha banheiro dentro da casa, não? Não, era pra fora. Era pra fora. Banheiro. Era uma casinha, não? Era. Era? Era uma casinha pequenininha. Uhum. Só o banheirinho mesmo. Daí já tinha outro banheirinho de chuveiro separado, né? Ah, tá. Um pra tomar banho e outro pra fazer as necessidades. É. Era tudo separado. E vocês tomavam banho com sabão normal ou sabão de cinza? O que que era? É, eu acho que era sabão de cinza mesmo. Era escuro ele? Era. É. Quando a minha irmã ia lá, que levava sabonete, mas tinha sabonete, né? Ah, aí era festa. Era. Shampoo, você vai fazer quando só? Nem a lembro, viu? Acho que depois que eu casei, daí que eu fui conhecer o que era shampoo. Uhum. Falar bem a verdade. Não sabia que era shampoo, não. Então, a senhora falou que a casa tinha 4 cômodos. Que jeito que era? Era tijolo? De pau? Como que era? Era de... Como é que chama? Era de barro, né, Antônio? Era de barro? Bem, é. Era de barro, mas era pintado, sabe? Não dava pra pessoa saber. Era pintado de branco? É. Ainda tinha os barrados, assim, na casa, de cor, né? De azul, será é, assim? Isso mesmo. Olha só. Era bem assim. Mas então, a senhora não lembra do que tinha dentro da parede? Será que era aquela de pau a pique? Não, mais ou menos eu lembro, sim. Acho que era assim, tinha uns pau assim no meio e era no cheio meio de barro. E barro. É, porque lá, de vez em quando, caía os pedaços, o pai arrumava, ah, né? Ah, então a senhora lembra. Lembro. E era coberta com o que a casa? Com teia mesmo. Que essa teia comum, que é aquela que tem uma pra baixo e outra pra cima, não? É, como é que chama aquela teia lá? Ou é a francesa, que é quadrada? Francesa, né? Francesa. É, a teia francesa. Vocês moravam perto, então? Porque o São Antônio sabe tudo da sua casa? É, mais ou menos, porque ele falou que... Quando nós conhecemos ele, ele falou que era parente de longe, né? Entre o vô dele com a minha avó. Sei. Acho que eles eram meio primo, uma coisa assim. Então, depois mas... que eu fui saber, porque eu sou de Oliveira e ele também era. Tá certo. Mas então, seu Antônio, o senhor tá dando palpite aí, como que jeito que era a casa, né? Então o senhor viu a casa, né? Ah, conheci. Então, o senhor lembra, o senhor morava perto, como que é, ia sempre lá? Era 12 quilômetros, mais ou menos, mais ou menos 18 quilômetros. E o que, que o senhor ia fazer lá? O senhor ia namorar ela? Ia namorar ela, né? Ah, tá. Você já ia com as intenções, ah, né? Ah, eu fui, desde que eu conheci eles, né? Daí eu comecei a frequentar a casa da, uhum, dela, né? Uma vez por semana, né? Mas foi por causa dela mesmo que o senhor foi? Ah, foi, não. Isso aí é coisa que é por Deus, né, Chico? Ah. Não, é porque eu pensei assim, às vezes o seu pai negociava não, com o pai dela, não, não é tudo, isso, não? Tudo estranho. Eu conheci ela numa festinha que tinha, daí... Ah. Eu pensei, qual é o seu caso? Ah, é? O que foi que você achou interessante? Você sabe qual é o problema? A vida... Eu era uma pessoa tranquila, nem imaginava de casar, mas eu digo que eu bati os olhos nela. Eu tava junto você com... Você mudou de ideia na hora, então? Eu tava junto com um amigo meu, eu falei, com essa mulher é o caso. Mas tem explicação, assim? Só gostou do jeitão dela? É que eu gostei, né? É o amor da primeira vista, né? Amor à primeira vista. Ah, é, com certeza, né? E aí foi, assim, muito difícil, né? Porque como eu morava longe, eu também, às vezes, não tinha muita condição de ir na época, né? Uhum. Então, às vezes, quando dava pra mim ir, eu ia de trator, porque é 18 quilômetros é longinho, né? E quando não dava pra ir, eu cheguei a começar a namorar ela, depois fiquei uns 3, 4 meses sem voltar lá, né? Nossa Senhora, e a saudade? Aí depois eu voltei, daí se encontramos de novo, e aí foi indo. Aí quando ela completou a idade, eu casei. Ela casou com 16 anos. 16? O senhor tinha quanto? Eu tinha 21. Oh. É, casei novo, ela casou nova. Uh-huh. E graças a Deus, se tivesse jeito de casar mais uma vez, eu casava, mas é com ela, né, Chico? Legal. Ô, dona Helena, como é que foi? Ele falou que viu amor à primeira vista. E pra senhora, como que foi? É, ele fala assim, pior que é a mesma coisa, né? Com a senhora também aconteceu isso? Quando eu vi ele, eu já pensei, né? E tinha uma amiga da gente lá, né? Que sempre falava pra minha mãe, né? Nossa, por que a senhora não faz as filhas, a senhora casar lá com o peixe lá, né? Uhum. Mas nem conhecia o pai dele direito, né? E eu também não conhecia ele direito. Depois, com o tempo, a gente foi conhecendo ele, né? Uhum. Daí que deu certo, a gente... Bem no casamento dessa senhora, a gente ficou junto. Sei. Daí levou eu embora de moto, daí que começou. E como é que você se comunicava? Ele falou que ficou 3 meses sem falar. Mandava bilhete? Não, nada.
Nada? Nada. Vai ficar pensando então só. Só que sempre num bairrinho que eu ia passear, sempre a Zeia tava lá, né? Que chama Alto da Brancal. Às vezes eu ia lá, sempre tava lá com o trator, uh-huh. de carro, tava passeando lá também, né? Tá certo. Porque às vezes ele sabia que era lá que eu ia passear, né? Uhum. Porque não tinha pra onde a gente ir de primeiro, né? É, não tinha shopping, né? É, não tinha uma praça de lugar pra... Sempre tinha minhas irmãs que moravam ali em Itapeva, né? E telefone, não tinha? Não tinha nada. Não, nada? Nada. Então... Era só quando se encontrava, né? Em festa mesmo. Aham. Uh-huh. E aí, quando você se encontrava, dava a mão pelo menos? Um abracinho? Como que era? É difícil até de falar. Por quê? É isso mesmo que acontecia, porque assim ele tava sozinho, eu também, né? Daí. Então acontecia de você ficar sozinho. Não é ficar sozinho. E ele eu não sei, né? Eu sempre ficava sozinha. Ah. Daí que. Não, vocês se encontrarem sem ter um irmão, alguém perto pra. Não, eu sempre era com a mãe, né? Ah, então, é isso que eu tô. Isso! Ah, a mãe sempre tava perto. Sempre a mãe que levava eu pra sair, porque eu não tinha com quem sair, né? Aham. Uh-huh. Daí eu saía com a mãe ficava na casa de uma senhora lá e eu saía. Uhum. Com as meninas dar umas voltinhas ali só, mas tinha horário também, né? Tá. Até 5 horas, né, tinha que estar em casa. 5 horas tinha que estar em casa. É. Então, lá não tinha cinema, não tinha circo. Circo tinha, parecia de vez em quando. Mas não ia, mas eu não ia, não. Não? Não. Mas por que o pai não... É que não, eles não tinham costume de sair também, né? Não tinha costume. Não. E eu também já não tinha costume muito de ficar saindo também, né? E escola só foi, não? Não, na escola eu fui. Até? Fui muito pouco também, porque era bem difícil a escola lá, né? Quarto ano, será? É, eu acho até no terceiro. Terceiro. Acho até no terceiro. Mas aprendeu a ler e escrever e a... Isso, e a também fazer conta. Uh-huh. Isso aprendeu? Isso eu aprendi. E quando a senhora ia na escola, ia calçada, ia que roupa que ia? Como... Ia. Ia calçada? Ia calçada, mas sapatinho simples também, né? Chinelinho. Sempre teve sapato, então? Mas é mais chinelinha, né? Chinelinha daquele de borracha? É, havaiana, né? Havaiana, né? Legal. Então, a senhora falou que com 13, 14 anos, estava ajudando na lavoura, né? É. E antes, o que que a senhora fazia? Eu só ficava na casa mesmo, na escola, né? Porque eu ficava o dia inteiro na escola. Uhum. Porque eu tinha uma irmã minha... Ah, o dia inteiro? O dia inteiro. Porque eu tinha uma irmã minha que era mais velha do que eu. Dois anos mais velha. Que é a Vilma, né? Daí nós ia cedo, ela estudava uma parte da manhã e eu estudava a parte da tarde. E daí ela ia ficar o dia inteiro também. Tá, então vocês passavam o dia na escola? Nós duas. Porque geralmente na roça as crianças é mão de obra, né? É. Então, nesse caso seu, não aproveitaram pra isso? Não, de jeito nenhum. Não. Daí nós tínhamos que ir cedo, nós duas, ficava lá. Daí a mãe foi lá e conversou lá com a diretora. Talvez tudo, podia né? ficar, podia. Né? Daí eles falaram que podia, daí nós fizemos assim. Tá. Fizemos 2 anos em seguida, assim, de... nós ficar lá, modo de uma, esperando a outra pra ir embora, né? Tá certo. Porque era muito longe pra ir embora sozinho. Mas então, e antes disso, assim, não ficava brincando em casa? Ajudando a mãe com qualquer coisa? Ah, é muito difícil, né, de saber que eu brincava, né? Por quê? Pra falar a verdade, nem sei se eu tinha uma boneca. Acho que eu nunca cheguei a ter boneca. Brincava do que então? Eu acho que a única coisa que eu lembro sempre que nós fazia arroz doce. Eu com a prima minha, eu lembro que nós fazia fogãozinho lá fora, fazia arroz doce. Uhum. Esse eu lembro. Esse era a brincadeira que você lembra? É, esse era a brincadeira. E balanço também, né? Você pendurava uma corda? É, né? Tinha umas árvores lá de... Como é que chama? É aquela goiaba? É... Araçá? Garioba. Gariroba. É. É isso mesmo, daí nós amarravamos a corda lá e ficava balançando. Uhum. Mas só com a lembro também. E não escorregava naquelas canoa da palmeira, assim, no barranco? Não, você nunca fez não isso? Não tinha lá. Não? Lá não tinha. Esconde-esconde, cabra cega, nada disso? Não? Era mais desse de balanço mesmo. Tá certo. Mas então, e aí, a senhora não ajudava a mãe, assim, de vez em quando, fazer alguma coisa? Era muito difícil, porque ela não deixava, né? Não deixava, mas... Mas então você ficava livre lá? É, porque para trabalhar mesmo na roça, quando a gente ia já à tarde, até o meio-dia, uma hora, estava na casa. Porque eles não aguentavam muito estar trabalhando também, né?
Ah, porque já tá mais de idade. É, porque daí ela já não deixava eu quase fazer serviço sem roupa mesmo, ela não deixava eu lavar, pegava e lavava. Ela que ela fazia tudo. E eu queria lavar, mas não deixava, não, né? Deixava. Ela não tinha serviço nem pra ela, né? Nossa. É, eu fui criada assim, porque era ruim também, né? Porque daí a gente não aprendia. Não aprendeu, né? Isso. Eu pensei nisso mesmo. É, quando eu casei mesmo, eu não sabia muita coisa. Depois, logo que eu fui pra casar mesmo dela, começou a deixar eu fazer, começou a ensinar. Pra ensinar, né? Pra hora que eu casasse, né? Pra saber fazer alguma coisa. Tá certo. E a roupa? Que roupa que vocês vestiam? Da onde que era? Da onde que era? É, era comprado ou ah, a mãe sim. fazia? Era tudo comprado já. Comprado? É. Comprado no Itapeva? É, Itapeva. Ah. E esse, o pai ia sempre pra lá, não? É, eu com a mãe, né? Ah, vocês duas que iam comprar? Porque sempre as minhas irmãs moravam em Itapeva, né? Uhum. Daí eu falava pra mãe, a roupa que eu via que eu gostava, eu falava pra ela que eu queria. E ela pegava e comprava. E ela comprava. É. Mas brinquedo não? Não, brinquedo não. Mas você pedia brinquedo pra ela? Não, nem pedia. Mas você não pedia? Mas roupa, nossa, roupa tinha um monte. Mas por que você não pedia brinquedo? Ah, não sei, porque eu... Não tinha ideia de... Nunca fui de pedir brinquedo, não. Ah. Nem brinquedo, nem perfume, essas coisas, nunca pedia pra ela. Falar nisso, vocês pintavam unha, usava batom? Não tinha nada disso. Nada também. Disso. O enfeite, então, não tinha nada. Não, as minhas irmãs tinham, mas eu lá não. E o cabelo, quem que cortava seus? É uma cunhada minha que morava do lado lá, né? Uhum. Ela que cortava nosso cabelo, que era com a Tereza. Vocês tinham energia elétrica ou não? Não tinha. Não tinha? Não. Que jeito que era a luz? Era lampiãozinho, né? Lampião. É. Lampião de querosene. É. Depois que eu casei, daí a energia chegou lá. É, quando você saiu, a energia chegou. Depois que eu casei, daí chegou a energia lá. Mas e rádio, vocês tinham? Rádio tinha. Quem que escutava? O pai. O pai ele era que ligava? É. Ele ligava, tinha aquele Zé Bétio, né? Uhum. Nossa, ele não podia perder o Zé Bétio dele, porque terminava às 7 horas, né? Sim. Mas terminava o Zé Bétio também, ele ligava o rádio, todo mundo ia dormir. 7 horas, tava todo mundo na cama já. Era só isso que vocês escutavam? Só. Não tinha mais nada? Não. Escuta aí, revista, nunca chegou na sua mão alguma revista? Não. Nada? Pra você saber como que era não, o mundo lá fora, não sabia nada. Nada. Mas você tinha ideia, assim, como que ia ser sua vida quando você era criança, não, né? Não, nem imaginava. Não imaginava. Não fazia nenhuma não. ideia, ah, eu quero ser professora, não. eu quero... Nada? Nada. Quero continuar na roça, quero ir pra cidade, nem isso você não pensava? Nunca pensei. Foi quando eu casei mesmo com ele, né, até que eu falei, nossa, eu não vou trabalhar na roça não, porque eu não... Ah, então, já tinha escolhido, né? É. Mas não adiantou nada. Não adiantou, porque carregou pra roça. Não adiantou, na outra semana que eu casei, já fui pra roça. Na semana que casou, já foi pra roça? Daí lá que eu fui conhecer o que era a lavoura mesmo, né? Ah, vamos fazer a opção, fale. Era tomate, era cebola, lavagem, daí eu fui conhecer todo tipo de plantação, né, que daí eu ajudava ele o tempo inteiro, né? Sim. Nem que tivesse as crianças, estavam crescendo, né? Pegava cedinho, fazia as marmitas de comida e ia, né? Sei. Mas quando eu tava com o pai e com a mãe, não cheguei a conhecer muita planta, não. Então, aí a senhora falou pra ele que não queria ir pra roça e ele levou pra roça. É, levou. Daí eu comecei a zoar com ele, né? Falei que quando eu casasse, não ia levar na roça, não, né? Ele falou, não, fica em casa. Então, é, agora eu zoo com ele até hoje. Então chegou a hora da verdade aqui. O Santo Antônio, como que o senhor enganou a menininha de 16 anos? Como que o senhor faz uma coisa dessa? Não é enganar não, chefe. Não é enganar não. É a necessidade. É? É. Porque se o senhor falasse a verdade, ela não ia com o senhor. Ah, não ia, não sou bobo, né? Mas como é que foi a situação? Vocês casaram, vocês foram morar na casa do pai seu? Ou você já tinha casa? Como que é? O que acontece? Quando eu casei, antes de casar, arrumei tudo de madeira, material para mim fazer a casa, certo? Uhum. Aí como nós mexíamos com lavoura, e daí na época que eu casei, era época de lavoura. Tava colhendo feijão. Colhendo, né? Então nós não tinha tempo para fazer a casa. Aí nós... Cuidemos do serviço da lavoura primeiro e deixei o material lá. Daí eu casei e fiquei mais 6 anos morando com a mãe. É, 6 meses. Seis meses, daí fiquei com a mãe. Aí depois que forgou mais, daí eu peguei ele não falava pedreiro, falava carpinteiro. Eu peguei o carpinteiro e fizemos a casa, que era a casa de madeira. Casa, né? De madeira. De madeira, depois que nós fizemos uma casinha nossa bem simples, né? Nós mudamos pra lá. Que madeira que era, Santo Antônio? Eu fiz uma casinha lá, era toda canela preta, né?
Canela preta? É. Tábua de canela preta? De canela preta. Mas essa casa, se abusar, ela tá lá ainda, então. Olha, Chico, depois que eu fui embora, que eu vim embora pra cá, eu fui em vários lugares primeiro pra depois chegar aqui, certo? Então eu deixei a casa. Hoje, lá tá meio abandonado. Eles desmancharam uma parte, né? A outra parte fizeram um galinheiro de frango, né? Que hoje virou tudo moderno, tudo caso material, né? Uhum. Aí as madeiras que tá lá, tá tudo perfeito, né? Pois é, canela preta tudo, estraga, tudo, né? Tudo perfeito, e não descia, pô, tinta, não passava nada, né? Então, é, não precisava. Que tá lá. Ela era chão batido ou vocês fizeram um tablado? Eu fiz um alicerce, né, de uns 80, mais ou menos, pra... Porque o segredo, pra água não pegar, tá? Porque o segredo da casa de madeira é não ficar com contato com a terra, né? Isso. Aí fiz um alicerce bom, a sala e o quarto da sala que a gente falava, né, esse era assoalhado, né? Uhum. E o quarto meu também era assoalhado, só a cozinha que era com cerâmica. A cozinha com cerâmica? É, era com cerâmica. Daí tinha uma varandinha pequena, né, mas era gostosa, né? Daí eu fiz de cerâmica também. Fez fogão de lenha, não? É, eu não tinha fogão a lenha. Daí é que nós sempre saíamos muito cedo e voltávamos muito tarde. Tá, então tinha que... Então nós tínhamos o teu gás porque era mais fácil, né? Mais prático, né? É, não tinha que catar lenha, nada, então, né? Então nós saíamos muito cedo, né, e voltávamos muito tarde na casa, né? Então a vida era muito corrida, né? Tá certo. É, corrida e muito trabalhosa, né? Porque mexia com... Depois, quando começou a mexer com lavoura automática, né? Não tinha sossego, né? É. Ah, não tinha. É, porque aí tem que ficar de olho sempre, né? Tomate, bater veneno, essas coisas. Mato não tem sossego, né? Porque se der sol, tem que molhar. É. Se der chuva, tem que passar veneno. E todo dia tem que passar pro meio da lavoura. Esse não... Pra ver como que tá. Todo dia. O cara que mexe com lavoura automática, ele não tem... É. Não tem sossego. E aí plantava outras coisas, né? E trabalhava muito longe da casa, né? Porque o lugar mais perto nosso era 6 km, 7 km, né? Então tinha que ir de voltar de tarde, né? Então era muito... Nossa, a vida... É. E ela não reclamou muito, seu Antônio? Você sabe que essa mulher ia tirar o chapéu pra ela, né, Chico? Que nem ela casou, ela era sozinha, né? Não ajudava praticamente, plantava bem pouco, né? E foi com nós lá e... Eis, ela... Ela... aprendeu a fazer de tudo, né? E me ajudava muito, porque eu tinha uma cunhada que nós... Eu tinha um irmão que era sócio, né? É. Então minha cunhada também era as, duas. As duas aliaram, as né? As duas. Nossa, daí nós plantávamos lavoura de cebola, quem cuidava era eles. Ah, é? Então quando nós estávamos cuidando de outras partes, eles estavam... Na cebola. Na cebola, carpino. É, a vida deles era carpino e cebola, né? Porque a cebola tem que carpir 3, 4 vezes no, até ela sair, né? Uhum. Aí se terminava o carpino lá em cima e pegava embaixo de novo. Tá certo. E cresceu a molecada, tudo. Foi bom. Foi bom porque é, desde pequena, meus dois moleques, o meu sobrinho que tá lá hoje, então esse, é, o lugar deles era a sombra no meio do mato, né? Então tinha sempre a beira do mato, fazia os lugares para as crianças dormir. E as duas era, trabalhava lá. Só que nós nunca obrigava ninguém a trabalhar, certo? Tudo que fazia, o que aguentava, né, Chico? Uhum, respeitava. Ah, todo, nunca, nunca... Abusou da... Ah, nunca, eu sou uma pessoa até hoje, né? Se a pessoa estiver cansada, estiver com fome, com sede, ele... Eu não ligo de parar, e não tem horário de almoço, né? Uhum. O horário de almoço é a hora que dá fome, sede, a hora que dá sede tem que tomar água, né? Tá certo. A gente trabalha na roça, não tem muito horário, né? O senhor sabe, eu acho que o senhor já me... Sim, sim, é. Já conhece um pouco a roça, né? A roça é... é o nego trabalha muito, né? Mas ele não tem uma pessoa para ficar cobrando muito dele, né? Uhum. Então ele vai de acordo com o corpo aguenta, né? Só que ele trabalhava muito, né? Molhava a camisa, né? Tá certo. É, chegava tarde, tinha sar na camisa, né? Como é que pode, né? Sal na camisa? Ah, tinha, né? Se não tivesse sar, não tinha trabalhado, né? Tá bom, vou voltar lá pra dona Lia. Vida... Mas ela foi uma pessoa que tirou muito, nossa, me ajudou muito e ajuda até hoje, né? Uhum. É pessoa boa na enxada, né? Bom pra arrancar uma cebola, arrancar feijão. Eu acho que foi isso que você bateu os olhos nela, você já viu, né? Canela grossa, não era? Canela fina. Ah, é fina? Canela é, fina. Tem que ser fina, é verdade. Né? Eu falei o contrário. Ô dona Helena, então como é que foi assim? Ele prometeu uma coisa e a realidade era outra, né? É, mas eu já sabia, né? Meio que já sabia, quando, né? Quando eu casei, quando eu ia passear lá, já vi a mulherada tu falando que ia pra roça, né? Uhum. Eu já pensei, ah, de acordo com chegar aqui, já vou também, né? Já vai também, é. Né? É. E aí, os filhos vieram logo, não? Como que foi? Não, é... Acho que eu esperei dar uns 2 anos. Esperou 2 anos? É, esperei arrumar nossa casa primeiro. Aham, uhum. Pra ir com tudo, é. Com conforto, porque né? Porque logo quando eu casei, eu fui morar na casa da sogra, né?
Como é que foi ficar na casa da sogra, hein? Porque o pessoal, de modo geral... Ah, eu estranhei porque tinha muita gente na casa, né? Ah, é? Porque você era a última, né? Eu era a última, né? Daí era só eu com o pai e a mãe. Uhum. Agora chega na casa dele, tem o irmão dele, né? Com a mulher, as criançadas que ela já tinha, né? Uhum. E tinha mais sobrinha dele também lá, que a mãe dela faleceu. Daí eles criaram, né? Mais duas, quatro, né? Nossa, era um monte de gente na casa. Barulho. É. Daí eu estranhei um pouco. Tinha luz nessa casa da sogra ou não? Daí acho que já tinha, né? É. Lá na sua casa já tinha, né, Antônio? Aí tinha fogão a lenha lá também? Tinha. Não? Tinha. Geladeira tinha também? Tinha. Não? Ah, então já tá mais fácil. É, na casa da mãe dele lá era só fogão a lenha. E o lugar que vocês foram morar era perto da onde que... É, da mãe do pai do Antônio, não? É, do lado, né? Era do lado. É. A distância aqui no barracão, pertinho. Ah, pertinho. É. Tá certo. Eu não perguntei, ô dona Lena, o que que vocês comiam, por exemplo, na casa da sua mãe? O que que era a comida comum lá, de café da manhã, de almoço? É, na casa da mãe lá era muito difícil ter pão da cidade, né? Era mais bolacha, as coisas que comprava, né? Ah, comprava bolacha. É, quando saía, comprava pão. A mãe fazia pão também, né? Mas a bolacha era comprada. A bolacha era comprada. Não era feita pra não. Você. É. Daí a mãe fazia pão sempre, né? Porque... Farinha branca? Isso. É. Ela fazia, porque para comprar lá já era mais difícil, né? Sim. Sair uma caminhadinha boa. Quanto que dava até o Itapeva, por exemplo? Ah, quando era Itapeva é longe, né? Tinha que pegar o ônibus. Uhum. Só pra gente chegar no ponto, acho que uns 15, 20 minutos a pé. Tá. Daí pegava o ônibus, acho que ia mais uns 30, 40 minutos de ônibus. Mas assim, tinha uma venda antes disso, tinha, né? Tinha uma venda, assim mesmo, acho que ia uma 20 minutos, meia hora a pé, né? Porque nós não tinha carro, né? Certo. Mas era só a pé mesmo. E, então, mas aí no café da manhã, vocês comiam bolacha, como o senhor falou, tinha café com leite? É, às vezes tinha café com leite, às vezes almoçava mais cedo, né? Porque às vezes não tinha nada pra comer, daí fazia almoço, 9:30 aí tava almoçando. 9:30. 9:30. Ah, tá, e daí já não tomava café, já era só almoço direto. Uhum. Mas então, o leite vinha da onde? O leite tinha um vizinho lá nosso que sempre o pai gostava de comprar dele, né? Comprava dele. É, já comprava os galãozinhos de leite. Mas tinha que comprar por dia, ou senão depois talhava o leite, né? É, ele gostava de coalhado também, né? Gostava e comia ele coalhado mesmo. Já comprava de sobra mesmo pra comer o coalhado. Ah, tá certo. É. O açúcar era comprado ou não? O açúcar era. O café também não? O café a mãe já socava lá, né? Mas então toda a vida ela gostou de plantar o café. Ah, então a mãe plantava o cafezinho. Plantava. Ah, esse legal. Tinha no terreiro lá de casa, né? Tinha uns pezinhos lá. Tinha. Mesmo pro gasto lá, ela plantava. Então daí a sua mãe, como que ela fazia pra tirar a casca do café e pra fazer o pó? Era no pilão? Era no pilão. Tudo no pilão? Tudo. Eu tenho até agora o cordeirãozinho de ferro dela ali que ela fazia o café. Ah, é? Ela queimava café com açúcar, não? Isso, é com açúcar. Com açúcar. É. Foto vocês não têm desse tempo, não, não né? Não tem. Nem de casamento seu? Tempo não tem celular, né? É. Esse tempo da mãe lá não tinha não celular. Não tinha celular. Daí não tinha foto esse tempo. Uhum. Mas eu lembro bem que ela fazia café direto. Café. É. Era a que fazia, preparava, ela né? Ela que preparava, torrava, socava. E assim, fubá e farinha de milho, vocês não usavam isso? Não, isso aí daí ela comprava, né? Comprava. Antes deu, tinha o mijolo lá, eles faziam farinha, né? Ah, antes fazia. É. Os seus irmãos então viram, mais velho? Viram, até que esses dias minha irmã viu o mijolo, né? Aham. Tem um WhatsApp dela, ela mandou pra mim, ela falou, Lena, não é do seu tempo, mal aí pra você ver. É. Eu fiz muito farinha com a mãe, Você não a lembra, quando porque era certo. Caçula, né? Daí eu falei, não, eu lembro que tinha um mijolo lá, né? Uhum. Mas só que eu mesmo não cheguei não a ajudar a ver fazer, porque não, tá parado já o mijolo. Mas então só viu ele lá parado? Vi, tava lá. Passava água ali no lugar? Passava. Era água desviada, né, de algum lugar? É, certo. Isso mesmo. Tá daí bom. Eu falei pra ela, falei, eu não lembro não. Ela falou, então, nós fizemos muita farinha com a mãe nesse mijolo aí. Então quer dizer que o milho era mais para criação, né? Para os animais. É, para criação, para fazer também a farinha, mas quando era no meu tempo era mais para era criação. Era para criação, é. Né? E arroz vocês não plantavam? Arroz não. O feijão sim. É, o arroz eu lembro que o pai comprava direto. Então, e aí as outras comidas, assim, o porco de certo vocês colocavam na lata? Isso, na lata também. Uhum. E frango matava e já fazia? É.
Deixava alguma coisa no fumeiro do porco? Deixava. Não? Deixava. Porco, deixava. E o porco deixava bastante. Tinha carne todo dia, não? Ah, tinha. Tinha, isso tinha. Não faltava. Lá não. Nós não comia sem carne, não. Não comia sem carne. O pai Deus me livre, nem um dia. Nem um dia? Nem um dia. Todo dia tem que ter uma, pelo menos uma misturinha tem que ter. Tá certo. O dia que não tinha nada de mistura, ele falava, ah, pega aquela galinha, aquele frango lá do terreiro e mate. Uhum. Daí a mãe ia, pegava e matava. E legume, verdura, vocês comiam o quê? É, aquele tempo lá a mãe tinha mais era couve, alface, né? Os temperos? É. Salsinha, cebolinha? Salsinha, cebolinha, essa ela tinha na hortinha lá. Manjericão ela tinha, não? Tinha também. Alecrim? Tinha. Tinha? E ela usava na comida isso? Usava. Alecrim ela nunca chegou a usar não, porque nem eu não sabia que alecrim a gente usava na comida, né? Usa, é. É, fui saber há pouco tempo. Tá certo. É. E aquelas plantas diferentes, acho que você já viu nos vídeos meu, a taioba, a serralha, caruru, sim, cambuquira, usava isso não? Esse daí já é a mãe do Antônio, já eu lembro que eles usavam um pouco. Só aprendeu então na família uhum. dele, na sua não. Mas só que nós não chegamos a gostar muito de serraia não, porque é meia, né? É amarga. É. O Antônio gosta de serraia? Nós não gosto muito de coisinha amarga não. Não? Nem aquele giló lá, aquele giló. Nem giló vocês não gostam? Um dia eu fiz aqui, que é só jogar tudo. O quê? Vocês jogaram giló fora? Joguemos. Nem eu, nem ele não comi. Chama eu quando acontecer nossa. Isso. Eu falei, não sei, porque menos amarguinho fica. É, muita gente fala, ah, mas é remédio, vocês têm que comer. É remédio, é remédio. Eu falo, mas não consigo. É. Agora tomate, alface, as outras coisas, couve, assim, não gosta. Sim. Que não seja amargo. Agora esse milho que vocês plantam aí é pra fazer o quê? Então, veio passar, né, fizemos bolo, pamonha, né? Pamonha, né? A Alexandrina veio buscar aqui, né? Veio também, veio. E agora tem umas abobrinhas aí trepando na... Tem. É, quem que teve essa ideia aí? É o Antônio. O Antônio? É. O que que foi, Antônio? Você ficou com saudade dos tempos que você plantava? Ô Chico, é que a gente foi criado na roça, né, na lavoura, mexendo com bastante lavoura, então você vê um pedaço de terra boa, né, você dá vontade de plantar, né? E aí eu fui pra lá esses tempos atrás, daí meu sobrinho falou assim, ah, abobrinha dá pra fazer estaleiro hoje, tio. Pois é. Então, daí eu pensei, vou plantar um pouco ali pra mim fazer um estaleiro de abobrinha, depois mais pra frente fazer uns pés de chuchu, né? Sim. E não é que tá bonito o pé da abóbora? Não, tá lindo. O Lucas me mandou, meu irmão mandou foto, ele não fala de onde que é. Agora eu cheguei aqui e vi que era aqui. É, tá bonito a abóbora, tá linda. Né? Eu tô contente, né? E outro, é uma coisa saudável, né, Chico? O que você vai fazer com essa abobrinha aí? Ah, um pouco nós comemos, um pouco tem que vender um pouquinho, né? Pra tirar o que eu gastei, né? Ou empatou de... É bastante, vai dar bastante abóbora, né? Vai dar muita, né? Ah. E os amigos levam, né? Uh-huh. Por exemplo, a gente fala que vai vender, mas tem algum amigo que a gente dá... Acaba dando muito, né? Dá, né? Porque isso aí é coisa... É prazeroso pra gente, que isso aí acaba sendo uma... distrai muito a cabeça. Uma terapia. Né? Ah, distrai. Quem que pegou na enxada lá? Ah, eu cuido de assim. Se eu falar pro senhor que não foi carpido ali, eu coroei só o pé. Ah, acredito. É, coroei e agora sempre eu peço pro rapaz vai com a roçadeira e dá uma limpada em roda, uhum. certo? Agora para dar uma enrolada no cipó, para subir. Tem que dar uma conduzida, né? Aí eu vou enrolando. Uhum. Porque isso aí passa bem o tempo, né, Chico? É. Levanta depois 5 horas, 5 e meia. Porque não... a sua vida é muito estressada, né, Antônio? É aqui, nossa. Aqui não posso fazer barulho muito cedo, né? Ah, porque tem vizinho. É, então o certo aqui é começar a trabalhar 7 horas. Então daí, agora esse dia cumprido, né? 5 e meia tá dia, né? Então, levanto lá, vou mexer com as abóboras lá. Tá certo. Enrolo esse pó. E é prazeroso pra gente, né, Chico? Tanto com abóbora como milho. É, ali mesmo eu plantei um pezinho de feijão, que eu não, faz muito tempo que eu não acho feijão caraçu. Você já ouviu falar do caraçu? Eu já ouvi falar, mas eu não sei qual que é. Então eu nunca não achava Marvio. Semente. Aí tem um rapaz que nós faz feira junto, ele falou assim, ô Santão, eu tenho a semente. E daí ele trouxe seis sementinhas, eu plantei ali, se Deus quiser, o ano que vem nós vai ter semente pra plantar. Pra plantar bastante, então, tanto que dê pra nós plantar, pra nós comer. Sim. É, a ideia minha é plantar um feijãozinho para nós comer. Uhum. Porque daí não precisa gastar dinheiro e nem vai comer um feijão que a gente gosta, né? Sim, nossa, é outra coisa comer um feijão, ainda mais fresquinho, né? É novo, feijão novo. É, o feijão caraçu é um feijão bom, mas a lavoura é muito bom, né?
Com certeza. Ela tira tudo o estresse, né? Recomendo para todo mundo. Ah, isso é bom demais, é bonito, né? O senhor levanta cedo, o senhor vê as plantas crescendo, chega de noite. Eu tenho um prazer grande de ver e mostrar para as pessoas que não conhecem, né, Chico? Uhum. Tem pessoas que não sabem nem, né, o que, que é, principalmente da broba, não se pó, né? É, nós vamos mostrar daqui a pouco lá, depois nós vamos lá. É uma coisa muito interessante, né, e relaxa, né? Relaxa, né? A lavoura mexeu com a terra é tudo, né, Chico? Com eu certeza. Vejo os vídeos, o senhor mexendo com a terra é muito bom. É muito saudável, né, que é outra, porque a marcenaria é bom, né, Chico, mas é outro mundo, né? Tudo que a gente faz com a terra relaxa. É um serviço mais bruto. A terra não, o senhor está tocando nela. O senhor vê a planta verdinha, ela vê a hora que está sentindo o sol. Ela pede carinho, né? Porque se o senhor não cuidar também, ela não vai para frente, né, Chico? Tem que cuidar. É igual filho. Ah, eu sinto aquelas plantas, é igual filho. A lavoura é que nem eu vou nos milho ali, dou olhada. E para mim não tem. Essa aí não tem dinheiro que pague, né? Sim. É muito grande. Muito grande mesmo, a satisfação da gente ver a colher, a abobrinha, dar para um amigo, né? Legal. Vamos passar para a dona Lena de novo. Ô, dona Lena, o Santo Antônio falou que vocês cuidavam da cebola, né? Logo que, no começo, né? Como que é cuidar da cebola? Eu nunca plantei cebola na vida. Plantava de semente, como que é? É, semeava semente no canteiro, né? É, não vinha muda, não era semente. É, a semente. Depois que formava as mudinhas, que a hora que esperava chover, ou molhava, né? Uhum. Daí que a gente ia com as mudinhas lá plantar. E a senhora lembra como que preparava a terra? Que jeito que era? Eu lembro, tinha que fazer aquele, como é que chama? Aquele cocuruto lá, né? O canteiro, tinha que fazer o canteiro. O cocuruto, né? Daí para esparramar a semente, né? Depois que nascer, tem que ficar aguando todo dia, né? Tinha que ralear, tirar algumas que dava tirar muita. Tirar o mato. Não, mas tinha que. Às vezes dava muita a cebola. Ralear, eu acho que não precisava. Já plantava não. Na distância certa, né? Já esparramava uma distancinha que dava só para tirar os matos e. Uhum. A hora que tava um tamanho bom, né? Daí já tirava para plantar. Então, mas assim, a terra como que era preparada? É, com trator, queimava, botava adubo. É, às vezes ele arava, né? Primeiro, arava, gradeava. Gradeava? É. Mas botava adubo, não? Daí, às vezes, ele botava, assim, adubo. Aham. Uhum. E vocês costumavam queimar a terra lá, não? Ah, era muito difícil, né? É. Queimar mesmo. Porque naquele difícil. Tempo ainda podia, né? Não tinha problema de podia. Queimar a terra. É, eu lembro mesmo que queimava, mas era muito difícil de queimar, porque já tinha as terras lá meio preparadas já, né? Aham. Uhum. E quando a senhora ia trabalhar, por exemplo, na roça lá, assim, a senhora ia protegida com chapéu, botava aqueles panos atrás do chapéu? É. Para não queimar, porque a senhora é branquinha, né? Aham, uhum, ia com chapéu e tinha a fralda, né? A gente amarrava a uma fralda. Ah. A fralda das crianças, né? Dava certinho para amarrar lá atrás. Aham. Uhum. Porque senão aquele sol aí é de... Pois é, trabalhar com esse sol aí, na sua pele branca, deve ter sofrido um pouquinho, né? Uhum, nossa. E não tinha protetor solar naquela época, não, né? Não, tinha nada. Tá certo. Então, dona Lena, os filhos vieram 2 anos depois, né? É. A senhora chegou a fazer dieta, resguardo, essas coisas ou não? Fiz, a dieta eu fiz, sim. A sogra que ajudou ou não? É, sempre eles ajudavam lá. Aham. Uhum. É, os 41 dias eu lembro que eu fiquei no resguardo, sim. Mas foi parteira ou não? Não. Não. Né, fomos ganhar lá no hospital no mesmo. No hospital. É. E aí já voltou pra casa, entrou no resguardo e na dieta. Isso. Prazo de 2, 3 dias, manda a gente pra casa, né? E daí, o que a senhora comia nessa dieta? Eu a lembro que eu não comia arroz. Mas a senhora não apetecia? Porque a minha sogra falava que não podia, né? Ela falava que não podia comer arroz? Às vezes eu experimentava só o arroz, às vezes eu fazia pra ele e não comia. Uhum. Jogava. Porque tinha que comer só macarrão. Macarrão? Só macarrão. Com frango, caldo de frango. É, sopinha do frango. Sopa do frango. É. Só podia comer essas comidinhas leves. Uhum. Eu lembro que dos dois arroz eu não comia. Agora come, né? Direto, vai pro hospital e não, já dão agora arroz, é. Né? Nossa. Essas coisas acabou já, né? Esse acabou. Esse eu lembro que antigamente era só... Só sopinha de frango. Até quando nas dietas da gente lá...
Muita mulherada ficava levando frango pra gente, né? Sim, é verdade. É. Levava de presente, levava, né? Levava de presente. Ou mas... a pessoa que ia ganhar, a mulher que ia ganhar a luz já começava a criar os frangos antes, né? Já criava antes também, pra ter o frango, né? Isso, é. Porque era o mais que podia comer, era o frango, né? Aham, é o conhecido. É. Então, e a sogra não falou nenhuma simpatia que fazia? Tipo, botar a tesoura debaixo do travesseiro, as pessoas não poderem entrar lá dentro. Tinha essas coisas, não? Não, pra mim não. Você não ficava no quarto escuro assim, não? Podia lavar cabelo? Não, a cabeça não lavei mesmo. Não? Não. Durante quanto tempo? 41 dias. 41 dias? É. Nossa, eu tô coçando a minha já. Eu fiquei as duas dietas dos meninos, que é o Leandro e o Walter, dias, né? 41 dias. Gente, mas ele não coçava? Coçava, né? Eu não lembro se coçava, mas eu fiquei, viu? Nossa, 41 dias. Não é fácil, né? Uhum. E as pessoas podiam visitar? Podia. Podia. Só nos 7 dias que não podia, né? Então, 7 dias não. Não, a hora que a criança estava com 7 dias não podia, né? Uhum. Daí tinha que ficar tudo no quarto escurinho lá, né? Uhum. Mas depois dos 7 dias daí não... Liberava pra visita. Uhum. Não tinha uma bebida que fazia, acho que era no fim, dos 41 dias que tomava? Lembra? Eu lembro que tinha, mas eu não cheguei a tomar, não. É que eu vi um pé de arruda aqui fora, uhum, e eu sei que fazia com arruda, pinga e açúcar. Não chegou a tomar? Eu acho que do Walter, que eu acho que eu lembro que a minha sogra fez. Aham. Uhum. O do Leandro não tomei nada, não. Uhum. Agora do Walter, que foi o último, acho que eu lembro que eu tomei, sim. E vocês se davam bem, você com a sogra? Se dava. Dava. Se dava. Mas se dava bem. E então, os remédios, né? De certo você não vai lembrar quando você morava na casa dos seus pais, né? O que fazia quando ficava doente? Olha, pra falar bem a verdade pra você, antes de eu casar, eu não sabia o que era dor. Nunca tomei um remédio. Até que eu falei pra mãe um dia, né? Eu falei, nossa, mãe, o que acontece? Que eu não tenho dor de nada. Tem alguma coisa errada comigo? Oh, então, não tinha dor de nada. Daí, nem de dente você nada, não teve? Que maravilha. Nada. Não tinha dor no braço, nas pernas, em lugar nenhum. Uhum. Eu lembro até hoje que eu falava pra mãe, né? Falei, nossa, mãe, como é que pode? Eu não tenho dor de nada. Uhum. Depois que eu casei, daí que começou. Mas aí foi no parto, foi a primeira dor que você teve? Não, né? Daí logo eu casei com ele, daí eu já sofri muito, né? Comecei a ficar com dor de barriga. Ah, mas também ele botou você pra trabalhar lá, não sei o que eu tinha feito. Daí já sempre tinha uma dor de perna, uma dor no braço, daí eu já fiquei sabendo que ficou era dor. Ficou inchada, né? Você ficou sabendo que era dor. Essa é engraçada, mas né? É engraçado mesmo, porque eu falava, eu lembro que eu falava umas par de vezes pra mãe, que eu não sabia que era dor. Que interessante, né? É, muito difícil, porque agora a gente vê aí qualquer criança pequenininho, né? Meu neto mesmo, às vezes, fica falando, ai, vó, tô com dor de cabeça. Isso. Eu fico pensando comigo, nossa senhora, será, né? Essa idade, com dor já. É, mas você não comia comida porcaria quando você era jovem, não, né? E não. Essa criançada come um monte de porcaria, né? É mesmo. Pode ter relação, né? Pode ser isso mesmo, porque eu não comia mesmo. Uhum. Então, é isso que começou a ter essas dores. E a sua sogra dava algum remédio pra você? Dava um chazinho? Recomendava? Ah, recomendava, né? E o Antônio, né, sempre comprava remédio daí, né? Ah, é? É. Mas então eu comprava na farmácia? Comprava na farmácia. A sua sogra então não era muito de fazer chá? Mas ela fazia também. Também? Fazia. Você lembra algum que ela fazia, não? Ah, eu esqueci o nome daquele... Um chama de capim-santo, como é que chama? Capim-santo, erva-cidreira. É. Tinha aquele poejo. Poejo. Como é que chama o outro? Levante. Sempre fazia esse chazinho lá, né? Ela fazia. O único que tinha de plantação desde lá, né? Uhum. E você lembra, Antônio, esses remédios, não? Porque parece que ela não lembra muito, não, porque ela não tinha dor, né? O que acontece? Ela tinha os remédios que nós era mais acostumados, né? Primeiro remédio que tinha em casa, que tinha que ter em cima do madeira, do fumeiro, né? Era um pau de quina, né? Não sei se você conhece. Pau de quina, sim, conheço. Ficava no fumeiro? É, ficava em cima do fogão, né? Porque daí a hora que uma pessoa ficasse, desse uma dor de barriga, um mal-estar qualquer, já ia lá, pegava aquele pau preto lá e dava uma rapada nele na água e já bebia. Com o preto mesmo? Porque aquele picumã diz que é remédio também, né? Aí só rapava, que ele tomava e outro dia tava bom, né? Daí vinha, tinha capim-cedreira, é. Daí tinha
A ruda, nós usava muita ruda para fazer, se tivesse com dor de dente, né, amassava bem a ruda, né? Ah, é? Aí faz um tipo de um pacho, né? Não sei se o senhor... Sei, sei. Aí apanhava no lugar que estava doendo, ele puxa, né, a dor, né? Então, uhum. Eu andava com o rosto queimado de tanta dor dentro, tinha muita dor dentro, né? Então, uhum. Era, usava muita arruda, né? Depois vem hortelã, carquejo, que é remédio bom. Aí vem folha de laranja. Guaco, você lembra? Guaco não cheguei a conhecer na época. Sabugueiro. Sabugueiro também. Eu lembro que o pai caçava sabugueiro para fazer remédio para os cachorros. Os cachorros? É. Que interessante. É. Aí vem... Boldo. Boldo. Losma. Boldo quando tinha, né? Losma também não existia muito, né? Porque, né, tinha muita... Lá a região era de quina, né? Era muita de quina. Quina. Se tivesse problema, era quina. Ou carquejo. Tudo usava quina, né? Que é amargo, né? Amargo, né? É. E outro que é um remedião também, não sei se conhece, espora de galo, né? Espora de galo não conheço. Eu não conheço, é um remedião. Como é que é essa planta? A espora de galo é uma planta que ela dá uma frutinha amarelinha, né? E ela tem espinho mesmo, só que é um espinho grosso, né? Uhum. Eu pra cá nunca vi, mas lá era um remedião. Trepadeira ou árvore? Era um tipo uma trepadeira, quase igual um pé de lima, certo? O senhor conhece lima. A lima que... É, essa que nós chupa. Sei. Pra cá também eu não vi mais lima aqui nessa região. Aqui eu não, mas não tem, viu? Tem. Tem no mato aí. Então lá era... É o lugar mais frio que tem. Lá era, por exemplo, espora de galo, quina, e aí vinha, por exemplo, conforme o tipo da dor, era o tipo do remédio. Uhum. Por exemplo, se o senhor tivesse uma dor de dente, tivesse uma inchação no dente, era tomar a casca da roeira, né? Roeira, é. O senhor cozinhava ela e fazia uns cardos na boca, né? Uhum. A da folha de batata doce também. Batata doce é bom. Pra dor de dente. Broto goiabeira é bom pra diarreia. Pra diarreia. Também, né? Então, o Antônio conhece bem, né? Não é que conhece, né? A gente vivia nessa... esse dia a dia, né? E no mais era pra dor... Existia o geló do mato, às vezes punhava remédio no arco, né, pra curtir. O geló do mato é aquele que a raizinha é cheirosa? É. Esse? É, tem o cipó, né, tem, por exemplo, o nó de pinho mesmo, se eu ponho pra curtir no arco, ele é bom pra passar, pra fazer escar nas pernas, né, pra quem tinha dor, né. Nossa, eu conheço um monte de coisa, né? Então tem coisas que funcionam, né, Chico? Tem, funciona. Funciona, que pra nós funcionou e funciona, é só tomar... também foi de laranja mesmo com a... Hoje eu não sei se existe cibalena para comprar. Cibalena? Ah, aquele comprimidinho. Se o senhor tomasse um chá depois de laranja com a cibalena daquela, né? Botava febre e dava suador. Dava um suador danado e aí outro dia já amanhecia bom, né? É. E, o senhor, não sei se já tomou algum suador na... Já tomei, lógico. É um negócio perigoso, né? Mas é bom. Eu não acho, o povo da roça fala que é perigoso, mas eu acho bom. É só não sair no geladão lá. E se tivesse muito ruim, por exemplo, tivesse com a barriga muito ruim, às vezes tomava um purgante, né? Pra você ver que as coisas eram tudo contrário. Purgante era o que? Óleo de mamona? Óleo de mamona, né? Tinha o tarde lato purgo, né? Ah, mas isso era na farmácia, né? Na farmácia, mas era, tomava um purgante e ele... Esforçava tudo e já ficava leve. Ficava leve, né? Dava então, pra comer de novo. Dava pra comer de novo. Então a vida era... Na roça é bom, né, Chico? Opa! Eu tô lembrando mais remédio. O alecrim vocês não tinham em casa ou não? Lá nunca faltou alecrim, arruda, esse sempre tinha, certo? Só que daí, às vezes a mãe usava pra outros tipos de coisa. Arnica usava? A arnica também usava. Tem rubim. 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 Né? Rubim é bom pra quebradura. Tanchage usava não? Tanchage tinha também, mas eu não usava muito. Assim. Mas lá era rubim, tinha outro. Carquejo não é. Tinha outro remédio que se tivesse uma machucadura, qualquer coisa já ia procurar ele na beira dos matos, que tinha muito, né? Você não tá lembrando o nome disso? Não lembro o nome dele, mas foi quase igual a Marcelinha, né? Quase igual a Marcelinha. O senhor conhece a Marcelinha, né? Conhece a Marcelinha, que você ia fazer travesseiro, né? Quase igual a Marcelinha, mas não, Marcelinha de tomar. Ah, aquela pequenininha, baixinha, tá. Tem a Marcela que faz travesseiro, certo? Tá, e essa Marcelinha é a rasteira que é pra remédio. Bom também, nossa, aquilo lá não podia deixar fartar no... Pra que é a Marcelinha? Marcelinha é muito amarga, né? Então é bom pra dor de barriga, se a pessoa tá com... Lá dava muita dor de barriga, né? Se tivesse comigo engripado, era folha de laranja com uma cebalena e... Era isso. Era isso. E suador, né? Sim.
Tinha que molhar a camisa, precisava trocar. Já ficava com a outra roupa para poder trocar, trocar, né? Então molhava mesmo, né? Mas picão, é, lembra de picão? Picão nós tomava banho com ele, né? Agora pra que era bom picão? É, porque, é icterícia, né? Quando tava com amarelão. É amarelão de criança, né? É. Nós tomava muito banho de picão. A mãe dava banho de picão? Ah, dava, né? E pros meus filhos também, a Lena não lembra, mas foi criada no... A Lena não lembra? Ah, não lembra, mas foi tomado muito banho de picão. Ela lembra sim, eu tô falando. Foi picão, Marcelinha, né? Olha lá, vou botar pra ela lá. O São Antônio rouba a cena, que ele começa a falar, é interessante, eu não paro. Não, eu lembro sim de dar banho nas crianças, porque às vezes tava meio amarelinho, né? Da minha sogra falava que... Que é bom dar banho. Picão é bom. E pode tomar também. Pode. É, e seus filhos tomavam também, não? Tomava. Tomava também, além né? do banho, eu separava um pouquinho para eles tomarem, né? Uhum. É, eles tomavam, sim. Ô, dona Lena, a senhora lembra a primeira vez que a senhora viu televisão? É, eu lembro. Foi na casa da sogra? Foi. Foi? Foi. Ah, acertei sem querer, né? É. Como é que foi o susto que a senhora tomou? Só foi ver quem que tava ali atrás? Não, só que... quando eu fiquei direto mesmo, foi na casa deles lá, né? Mas só que eu tinha minhas irmãs, né? Ah, você tinha as irmãs. Quando eu ia na casa dele, eu assistia, né? Você assistia? Mas direto mesmo é quando, quando casei, que eu fui morar lá. Daí logo também, dele na minha casa, ele comprou uma pra nós, né? Comprou, né? Preto e branco, né, tinha. Escuta, que foi a sua reação quando você viu a televisão a primeira vez? Ah, daí a gente queria assistir direto, né? Nossa, queria sair de ali, né? É igual essa turminha hoje no celular, é, né? Não queria parar de ver, né? É isso mesmo. Eu lembro, eu também era assim. Quando eu vi, eu não queria parar. Tinha que vir o pai e a mãe lá pra tirar a agenda ali, porque desligar, né? Igual não tô aí mesmo. Logo que nós mudamos lá em casa, passava aquela Ana Raiz, Zé Trovão, né? Uh-huh. O dia que tava ruim a televisão lá em casa, e saía lá de casa e assistia lá na casa da mãe dele. Ah, é? Tanto que ele gostava dessa... E eu não ia, eu ficava em casa mesmo. Ficava em casa. E ele ia lá assistir até terminar a parte dessa novela. Aham. Uhum. Olha só. Mas eu gostava de assistir bem também. Sim. E hoje, o que vocês assistem na televisão? Ah, assiste mais novela, né? Ultimamente o Walter tá vindo ligar os vídeos pra nós, que a gente sabia mexer, né? Ah, tá, pra colocar na televisão, né? Agora os seus vídeos, agora o Antônio aprendeu, agora ele liga. Ah, já sabe ver sozinho? Ah, ele pega no celular dele... E já passa pra televisão, já passa, né? Pra televisão. É mais legal ver na televisão, né? Daí sempre tá assistindo o vídeo lá que você faz. Sim. Pela televisão, porque pela televisão é melhor, é, né? É mais legal. Ah, e é. O que vocês veem mais além dos vídeos meus? É, sempre volta e vem e coloca uns filmes aí, né? Pra gente assistir assim. Filmes, mas... vocês gostam de ver. É, mas muito filme de matança, assim, a gente não gosta, não, né? O Antônio também não gosta? A gente gosta mais filme assim, de brincadeirada, assim, né? Pra gente dar risada, né? Dá risada, né? Notícias, vocês não assistem? Assisto também. Também? Uhum. Que canal que vocês gostam de ver? É, sempre eu esqueci o nome que canal que o Antônio liga lá. Que canal que é, sempre Antônio? Na... Você lembra o canal? Qualquer um deles, ó. A qualquer um. Eu gosto muito de reportagem, né? Sei. Tanto que faz da Globo, na Bandeirante. Que na Record, também. Na Record, que tá mais interessante, eu. Tá. Você não tem preferência de emissora? Não, não tem. Só tem preferência se falando muito porcaria, eu mudo, né? O que é porcaria pra você? Ah, tem hora que é foda, né? Começa a falar muita coisa de. Muita morte, né? Muita desgraça. Muita desgraça, daí é melhor não assistir, né? Só você passa para as coisas. É bom saber, estar por dentro de alguma coisa, é bom, né? Porque o senhor sabe que informação é bom, né? Só que o senhor aproveita o que presta, né? O que não presta, deixa fora, de lado, né? Tá certo. O jornal, ele é uma coisa. Se você souber usar, usa, você vai aproveitar uma parte, né? O que serve pra gente, o que não serve. Mas eu hoje eu não tô. Falar bem a verdade, tem domingo não dá pra assistir nada, né? É. Tá muito porcaria, né? Às vezes, que nem esses dias, eu falei, ouvi do Chico Abeia, passa a hora mais rápido do que esse canal de televisão, porque né? Só fala coisa boa, né, Chico? Não, o senhor não vê uma coisa que seja bom, né? Que nem quando começa a passar as coisas de acidente, de roubo, né? Tchau. É muito triste, né? Ô, Santana, mas tem outros canal de roça, né? Vocês não conhecem? É que a televisão minha aqui só pega a Globo, a Bandeirante, a Record, a Rede TV.
Então, mas tem outros canal na internet que fala coisa de roça. Ah, só que daí eu não sei mexer, certo? Não, mas eu... tem que pedir pro Walter, porque tem uma meia dúzia de canal interessante. Eu gosto de mexer com lavoura, assim, assistir. Sim, não, é tudo... Porque só aprende, né? Exatamente, aprende, vê como que o outro tá fazendo, né? Que o que acontece, às vezes o cara é orgulhoso, ele acha que ele sabe tudo, né? Sabe nada, né? Pois é. Tudo disso ele aprende uma coisa, né? Graças a Deus, a graça da vida é isso. E Deus vai dando a sabedoria para as pessoas ensinar para outro, né? Uhum, claro. Porque coisa que o senhor pode passar para outro passe, né? Não fica para ele. Besteira segurar, porque quanto mais a gente dá, mais a gente ganha. Percebe. É assim. É muito bom poder ensinar, poder dar uma dica. Eu aprendi muito e aprendo hoje muito, às vezes até nos canal, às vezes pessoas que dão dica, ele dá uma dica, eu vou ver. Vou testar, né? Vou tentar, se for bom, continuo, se for ruim eu paro. Tá certo. Tem coisas que eu, desde quando era pequeno, eu gostava de aprender com os mais velhos, né? Sim. Ah, sempre gostei, né? Aprendi com os mais velhos, né? Às vezes vendo as pessoas trabalhar. Claro. Porque... Eu acho que essa é a melhor escola, viu? Então... Eu com 15 anos de idade eu já era tratorista, mas por quê? Porque eu via meus irmãos apanhando, né, sofrendo. Eu tenho um irmão que está vivo até hoje, mas é ruim de trator até hoje, né? Então não sabia dar ré. E aí eu fui pegando o jeito, aí quando ele viu que eu dava certo, ele largou o trator para mim. Com 15 anos ele largou o trator para mim, se vira o trator. Só que a gente aprendeu, né, assim... Sabia voltar de ré, sabia arar, sabia gradear, sabia plantar. E era muito bom se souber fazer e se souber passar para outro, né? Sim. Porque se ficar só para a gente não é bom, né? Também acho. Que nem nessa marcenaria mesmo aí, que nem a gente não é marceneiro, a gente fala assim, a gente é um tipo de um artesão. Mas você aprendeu tanto que o senhor sabe hoje, né? Mas é um tipo de um artesanato. No rusticão a gente vai bem, certo? Mas parte de marcenaria mesmo a gente apanha muito ainda, né? E a gente aprende muito com as pessoas que às vezes estão aí, trabalham um dia, dois, uma semana. Sei. E assim vai. Todo dia eu quero aprender, né? Eu quero aprender. Não, se Deus quiser, enquanto estiver vivo, aguentando andar. Aprender, né? Ah, quero aprender. Você está falando um negócio que eu lembrei de perguntar para a dona Lena. Ô, dona Lena, eu fiquei surpreso um dia que cheguei. A senhora estava trabalhando também, né, na marcenaria. Parece que o São Antônio gosta de arrastar a senhora para o trabalho dele, né? Na lavoura, agora na marcenaria. Tem dia que ele não vai sem eu lá no barracão. Ele caçou comigo, tô esperando você. Escuta, aí você tava com um problema até no braço, né? Como é que lidou com isso? Mudou de serviço? Graças a Deus eu tô passando no médico agora, né? Tô tomando uns remédios para emagrecer. Ele falou que a moda tava muito gorda e acho que é mesmo. Tá bem melhor agora. Pode dizer que tô boa, né? Mas o que é remédio para emagrecer? Remédio para emagrecer que eu conheço é comer menos, né? Não, daí eles dão um remédio mesmo para tirar fome, né? Daí eu passo nele em 3 em 3 meses, eu tô passando nele, né? Porque eu cheguei a pesar 82 quilos. Tá, então só tá mais magra do que a última vez que vim aqui. Emagreci 10 quilos. E tá se sentindo melhor? Tô. As dores na perna melhorou. Tá. As dores no braço, minha dor no braço eu nem sinto mais. É, porque eu lembro que o seu problema era no braço, né? Era no braço. Só que de um braço foi passando nos outros também, né? Mas você não mudou de serviço, porque às vezes... Não? Não, tô fazendo a mesma coisa. O patrão é muito exigente, né? Tô lixando, passando óleo nas tábuas, envernizando, faço tudo a mesma coisa. Hoje, depois que terminar a entrevista, a senhora vai lá, não? Vou lixar. Vai mudar de roupa, né? Vou pôr uma calça, um sapato. Tá bom. Um boné. Modo pó é muito, né? É muito, é. Não tem. Mas depois de ir lá, tem que tomar banho de novo, né? Tem. Tem jeito. Ô, dona Lena, eu lembro que quando a gente estava conversando, eu não lembro se era a senhora ou o seu Antônio que passava folia de reis na casa de vocês, não era? Era cada um. Não era? Eu lembro que a gente falou disso aí. Na cada mãe ou na cada sogra que passava? Na sogra. Na sogra. É. Como que era isso aí? Você não conhecia a folia de reis quando passou? Não. Quando eu morava lá na casa deles, lá que começou a passar, daí que eu fiquei conhecendo. E o que a senhora achou da folia de reis? O que era? É bonito, né? Novidade. Nossa, é novidade. É muito bonito. Turmar tudo cantando, né? Aquele negócio vermelho lá.
Que vermelho. Isso é bandeira. Bandeira. É. Tinha o palhaço, aquele que fantasiado de alguma... O palhaço eu não sei se tinha, não. Eu lembro da uma bandeirona grande, bandeira. Vermelha. É que aqui em São Paulo não tinha o palhaço, acho. Não, né? Acho que mais a que ela tá falando mais a, é a bandeira do divino, né? Ah, do divino, ai, talvez ai, era. Ai, é, bandeira do divino. Mas ia, o filho de reis também ia na sua casa ou não? Chegou aí, mas era muito pequeno, né, Chico? Depois que foi indo uma parte, foi acabando essas folias de rei, né? Tá. Mas era do divino. É, do divino. Esse é, divino, esse é tudo ano, né? Tá certo. Divino, rezo Natal. Uhum. Esse até agora, Nossa Senhora, a gente vê uns amigos lá que a gente ia na casa dele fazer a reza Natal, né? Puta merda, aí a gente chora, né, Chico? É bom até não olhar muito o passado, né? Porque era muito unido, né? Os caras não sabem nem o que é união, morar num lugar pequeno, né? Com poucas casas, dava pra contar as casas, né? Nós tinha 3 grupos lá de 9 casas, né? Sim. Então o bairro inteiro acho que era 27 casas. Uhum. Então um conhecia a casa do outro, né? Conhecia, né? Conhecia. Todos conheciam todos. Conhecia. Hoje as pessoas não dão mais valor pra isso aí, né? E quando eu... Esse dia mesmo eu tava vendo um moleque, a gente fala moleque, né? Mas hoje ele tá homem. Eu sempre ia na casa dele lá na reza do Natal e ele com a irmã dele tocava, né? Que cantava, né? Puta merda, mas a saudade deles é muito grande. E saber que às vezes nós vai morrer e não vai se encontrar mais, né, Chico? Porque é longe, né? Difícil, né? Lá ficou muita saudade, né? Muita saudade, porque lugar pequeno é muito unido, né? O lugar, quanto maior, mais o... Mais afasta as pessoas, né? Afasta, né? Porque nem São José, né? É uma cidade muito boa, tu só tem que agradecer as pessoas que... Aqui é uma pessoa... Não tem nem palavra para agradecer tanta gente boa que tem no mundo, né, Chico? Que legal, Santana. As pessoas me ajudam muito, certo? Mas... Mas aquela união... Aquela da família lá, e esse não vai aparecer. Porque a família... Eu tenho pessoas aqui em São José... O Jacareí, hoje, por causa do vídeo do choro, tem pessoas do Rio e tudo quanto é parte do Brasil. Eu tenho amigo em Santa Catarina, que liga, às vezes uma vez por semana, uma vez por mês. Mas a saudade dos parentes lá é muito grande. Não acaba, né? Não acaba. E as pessoas de fora, ele preenche uma boa parte. Mas não tudo. Uma boa parte. Ainda sobra um espacinho lá no coração. Porque se a pessoa não tiver amor no próximo, ele também não é nada, né, Chico? Eu também faço feira, né? Faz 4 anos que venho fazendo feira, então as feiras você conhece muita... Às vezes a pessoa fala, tem gente ruim, eu acho que não existe. Se tiver gente ruim mesmo, acho que a gente não dá a grossura de um cabelo. Vamos se pôr na proporção. Então é mais pessoas boas do que... pessoas ruins, porque São José é uma cidade que ela acolheu muito bem a gente, né, Chico? Que bonito o senhor falar. Nossa, isso, viu? São José, Jacareí, Taubaté, todos esses lugares tem muito amigo, né? Que bom. Muito. Mas eu vou falar, isso aí é a gente que atrai, viu? Mas é o lugar de... O que o senhor joga pro mundo, o senhor recebe de volta. E não é só aqui, não. Eu tenho pessoas de São Paulo que vêm sempre aqui e gostam de ver o canal do Chor, viu, Chico? Nossa, gosta. Que bom. Tem um senhor que veio aqui domingo mesmo e falou assim, mas que dia como vai vir fazer o vídeo aí? Não fala não. Deixa eu perguntar para a dona Lena se a dona Lena também tem saudade lá de trás. Como é que é? Tem, né? Tem também. Tem e depois nós estamos perdendo uns pais de parentes já, né? Porque já está tudo na idade de ir embora, né? Tem um cunhado meu que não faz muito tempo que faleceu também, uma cunhada... Ih, faleceu bem jeito no tempo pra cá, né? Uhum. Tem teu irmão meu também, que já faleceu também. É porque a senhora é mais nova, né? É. Então, dona Lena, e daqui pra frente, assim? Hoje a entrevista é sua, né? Apesar que daqui a pouco nós vamos rodar aí pra ver as plantas. Não sei se o Antônio ou a senhora que vai. Mas daqui pra frente, assim, quais que são os seus sonhos, os seus planos? O que que a senhora deseja pra sua família, pra senhora? Ah, o que eu desejo é nós ter nosso cantinho aqui, né? Mas aqui, vocês pagam aluguel aqui, não? Paga. Ah, aqui não é seus ainda? Ah. Isso que eu falo pro Antônio, sempre um sonho é nós comprar aqui, esse pedacinho aqui, né? Uhum. O meu filho até aqui lá, o Leandro lá, já tem o terreninho dele, sabe? Sim. Ele já tá sossegadinho.
Mas a nós, enquanto isso, nós vai morando aqui, né? Vai ficando aqui. Quer, se Deus quiser. Mas que bom, né, que vocês conseguem, porque às vezes tem uns proprietários que vai trocando, né, os inquilinos. Mas aqui tá dando certo, então. Ah, aqui tá dando. Aqui faz muitos anos, né, mora aqui já, né? Legal. É. Mas então, aí vocês querem ir para a terra de vocês. O que, que vai fazer na terra de vocês? Ah, não, para lá não... Não, a terra, comprar os seus, o chão seus, né? Sim. É, nós... Se der uma hora, né? Se não der certo a gente ficar aqui, a gente pretende, né? Comprar um lugarzinho pra gente mesmo, né? Então, mas vai continuar com esse negócio, plantando, vai continuar com a marcenaria? Ah, vai. É. Vai. Tá sossegado, de boa aqui. Tá bom assim, tá, né? Não tem nenhum projeto de fazer outra coisa diferente? Não, por enquanto não. Legal. Por enquanto tá nesse projeto mesmo. Mas então, dona Helena, muito obrigado pela entrevista. Foi bom saber um pouquinho mais da sua vida. De nada, obrigado a você. Daqui uns dias você vai ver lá na televisão. É. Vai se ver, né? Foto vocês não tem nenhuma, assim, de casamento, nada? Tem, as fotos do casamento tem. Tem. Ah, então depois eu queria pegar as fotos aí. As fotos do casamento, do casamento do Leandro tem também, do Walter, acho que não tem. Uhum. Não, eu quero saber dos seus. Sei, sei. Nós tem, sim. Tá bom. Deixa eu perguntar pro seu Antônio. Seu Antônio, projeto, é isso mesmo que ela falou? Arrumar um cantinho seus? Se Deus quiser. Primeiramente pedir para Deus que dê sabedoria para nós poder comprar um lugar que seja legal, né, Chico? Eu achei legal que você falou sabedoria. Você não falou dinheiro, né? Sabedoria. Sabedoria é melhor que dinheiro. Isso é, com a sabedoria o senhor consegue ganhar dinheiro, né? Pode crer. É, cara. Porque se tiver dinheiro, tiver sabedoria, não vai adiantar nada. Verdade. Então tem que pedir para Deus dar sabedoria para a gente melhorar cada vez mais o serviço da gente. Uhum. É mesmo? Cada dia ficar melhor, mais profissional. É, porque tudo que o senhor aprende ainda tem muito que aprender, não é mesmo, Chico? Opa, ainda bem que tem, né? Tem muito, sempre, né? Tem. Todo sempre dia tem. O senhor aprende. E a intenção da gente é daqui para frente melhorar. O que puder melhorar, melhorar. Legal. E gosto de mexer com a marcenaria também, viu, Chico? É bom. Eu sinto prazer. É. Eu gosto de mexer com as minhas tábuas. É. Porque no fim você está criando sempre uma coisa nova, né? É uma peça única, né? Peça única, isso é legal. Cada peça que eu faço ali eu não consigo repetir, então... Porque você usa com madeira reciclada, da rua, né? Então não é igual, né? É um trabalho muito artesanal, né, Chico? É muito artesanal, por mais que use alguma máquina, mas não tem um... Não tem assim máquina de precisão. Uhum. Tem uma máquina antiga, velha, né? Que não sei nem quantos anos tem, então você não consegue cortar. Fazer tudo igual, né? Não consegue. E fazer certinho. Mas né? Eu gosto do que eu faço, e agradeço a Deus também de a gente estar nesse ramo, né, Chico? Porque. Tem trabalho pra vocês, né? Tem, porque a lavoura é muito bom, né? Mas tem época que tem que jogar a mercadoria fora, não tem preço, né, Chico? É. Então. Não, aqui, e a saúde, né, também, para ficar debaixo do sol e de chuva. E aqui, pelo menos, trabalha tranquilo, né, na maneira possível, que a gente não consegue atender todas as pessoas do jeito que a gente gostaria de atender, né, Chico? Porque se a gente pudesse atender todas as pessoas 100% bem atendidas, era muito melhor. Uhum. O gosto da gente é grande, né, mas infelizmente a gente não consegue, às vezes por causa de tempo, contratempo que vem... Porque o cara que tem dinheiro, ele é fácil. O senhor sabe que o cara que tem dinheiro, ele não perde tempo. É, mas eu vou falar uma coisa, senhor Antônio. É. Dê graças a Deus que o senhor está botando a mão na massa. Porque quando a gente tem muito dinheiro, a gente contrata empregado. É. E aí eles é que faz a parte gostosa lá, que eu acho. É verdade. Mas e aí a gente fica só administrando o dinheiro, fica com dor de cabeça, não vai perder. Eu falo assim, se a pessoa tiver dinheiro, precisa de um parafuso, ele vai lá e compra bastante. Ah, tá. Ele não tem aquela correria que tem que comprar cedo para fazer de tarde. Uhum. É mesmo? Nem com essa pandemia mesmo, nós sofremos muito aqui. Porque diminuiu um pouquinho, né? Às vezes não tinha material para comprar, precisava sair. Ah, o material. Às vezes precisava comprar pela internet, não achava na cidade, né? Então é. Tá certo. Nós tivemos muitos contratempos aqui. Por falta de. E o cara que tem dinheiro, ele não perde tempo. A gente fala perde tempo, né? Ao perder tempo, eu chorei na cidade para buscar, às vezes, que nem já aconteceu, de ir buscar, às vezes, 4 parafusos para me terminar uma cama. É, aí tem que ir lá para fazer, porque tem que terminar a cama, né? Perde, quanto tempo o senhor vai perder? É. Às vezes, algumas horas. O senhor chega lá, tem que esperar o cara atender, o senhor até voltar.
E aí, perigoso dar infarto na pessoa pra entregar o negócio. Que isso, Antônio? Não, mas o desespero é. Desespero. É porque é coisa que a gente tem que cumprir, às vezes, os prazos, né? Os prazos. Às vezes, tem hora que não consegue, né? Uhum. Mas no resto, tá indo bem. Legal. Só tem que agradecer a Deus mesmo. Beleza. E a todas as pessoas que compram também as coisas da gente, né? Certo. Porque o senhor pode fazer um negócio bonito, mas se ninguém comprar, não vai adiantar nada. Com certeza, é. É mesmo? Então tem que agradecer as pessoas quem que compra. Deram a oportunidade pra gente, né? É isso aí. Que nem o senhor. Nossa, eu agradeço muito, que nem o Luca mesmo, porque que eu gosto dele pra arrebentar. Porque foi uma pessoa que abriu a porta, né? Ele levou nós pra feira e vai dali, vai daqui. Ele tinha a maior paciência do mundo comigo, né? Eu não sabia abrir nem aquela cancela do shopping lá, né? Até hoje meio perdido, né? Não faz muito tempo eu fui entregar umas peças lá e eu fiquei perdido dentro do shopping, né? É, acontece. Nossa senhora do céu. Eu é capaz de ficar hoje, porque cada dano que passa as coisas mudam, né? Que coisa de louco, né? Fiquei preso naquela coisa lá, né? Porque eu não sabia, né? Eu joguei aquele tiquinho do carro lá dentro de uma sacolinha lá e quem de saída aí, né, Chico? Vamos mostrar as plantas, vamos mostrar a marcenaria, as coisas novas. O que o senhor quiser mostrar? Não, eu? As fotos do casamento, vamos lá. Eu era bonito, Chico. Você era bonito, você era magrinho. Era isso aqui, era você? Você tá brincando? Não é por nada aqui, que a patroa, não é por nada que não, a patroa se apaixonou, viu? Nossa! Agora eu tô vendo seu rosto, dona Helena, muito linda, ó. É uma menina mesmo. É, 16 anos. O Antônio sério pra burro aqui, né? Ele é serião, né? É, tem foto que se eu pudesse recuperar, eu recuperaria. Quem que é isso aqui? É a mãe ou o Antônio? Minha mãe. Sua mãe, né? Minha mãe e minha sobrinha. Mas isso aqui não é difícil de recuperar, não, Antônio. Você pode fazer um quadro disso aqui. Tem uns lugares. Né? Vai custar 10 reais, sabe assim? É uma coisa barata até. O que é um opalão que tem lá atrás, não? Eu acho que é um opala, viu? É mesmo. Parece um opala ou um corcel, não sei. É lá em casa já. Corcel 2 tá aparecendo, né? É. É a vida. O tempo passa. Passa. Tem mais? Tem mais um. Do bolo? Comendo bolo. Ah. Gente, peraí, o bolo não é esse negócio inteiro aqui? É, lá não era comer um pedacinho. Nossa senhora! Comer bolo avantado mesmo, era Chico. Duas portas de bolo. Fizeram um mutirão pra fazer esse bolo, hein? Duas portas de bolo? Era, dois tamanhos aí. Ai, mais que isso? Isso mais... que aparece é um pedaço só. É, um só. Olha a cara de felicidade dela. Olha, agora eu tô vendo a carinha de vocês aqui. É, vida. Eu gosto de ver minhas fotos velhas, viu, Chico? Muito bom, né? Vocês podiam dar um abraço agora, né? Ah, é, com certeza, ah, Chico. Legal. Essa é a minha patroa. Legal, beleza. É. Vamos dar uma volta então aí? Vamos. Vamos lá. Ô, dona Helena, só tá liberada. Se ela não quiser tomar sol, se quiser fazer o que quiser já, porque já... Já deu entrevista, já. Ah, tá. Eu vou passear obrigada. Aí com o Antônio. E eu que agradeço. Quando o Antônio convidou pra vir aqui, eu falei assim, não, agora só olha, se Chico. For com a dona Helena, a entrevista. É. Isso aqui é quando nós fazíamos nossos fornos de carvão. Ah, isso aqui é os fornos de carvão. Você nem me mostrou essas fotos da outra vez, é, né? É, meus fornos de carvão. Isso aí quando eu vim, logo que eu vim pra São José dos Campos. Isso aqui já é aqui em São José? É. Tô vendo. É, a vida... Aí, esse aí também? Isso aí é o tempo que eu mexi com a minha lavoura. É, isso aí eu tenho saudade. Qual que eu sei, Antônio? Do meio? Eu sentado? Sou esse de azul aí que tá com esse boné aí. Nossa, aqui tá muito magro, não dá pra perceber. Pesava, ele era magrinho. Muito magrinho, igual eu, assim. 68, 70 quilos. Quantos anos você tem hoje? Hoje em quilo? Não, anos. Tem 60 e, 56. 56. É, sou nascido em 65. Ah, deixa eu ver aqui. Vamos lá. Deixa eu gosto de mostrar as plantas. Não, vamos mostrar, eu quero mostrar as abobrinhas primeiro. Abobrinha. Primeira coisa. Vamos aqui, ó, deixa eu ver. Ah, você pode mostrar as outras coisas também, não sei. Deixa eu ver meu pé de abóbora. Ó. Aí é o feijão. Olha meu pé de feijão, como tá bonito. Esse aí é o feijão cara suja? Cara suja. No meio da mandioca, né? A mandioca aqui tá um pouco meio suja, mas tem umas pés de mandioca. A gente vai ter que dar uma limpada agora essas dias. Tem também uns inhame ali. Tem uns inhame, batata doce. Aqui tem os meus limão cravo, né? Todos os cantinhos você tem alguma coisa aí, né? É, essa aqui é a plantação da mulher.
É, isso aí ele tá novo agora, né? É, mas tá quase dando pra aproveitar. E isso aqui, o que, que é essas plantas aqui? Eu não conheço muito essas plantas, isso é planta que a minha esposa... Aquilo acho que é caninha do brejo. É, ela mexe e ela gosta daí. Uhum. Ela vai plantando as plantinhas dela. Aí tem as arrudas, isso aqui, né? É coisa sua também, não é? Não, isso aí é coisa dela. Não, esse tinha um carreiro não, aqui. Isso aí eu ganhei de um amigo. É, não tem cara de coisa sua, é, você não escreve nas eu coisas. Eu ganhei de um amigo. Isso aí eu tenho que respeitar, né? Porque é uma pessoa que deu com carinho pra gente. Vamos mostrar ali? Vamos mostrar lá. Então agora nós vamos ver a abobrinha plantada no giral. Giral, tá indo, Chico. Fazer? Mas essa abobrinha é qual que é? Abóbora menina ou não? Essa aí é uma brasileirinha, Chico. Brasileirinha ela chama? É. Olha, pra você ver como ela vai indo. Aqui é gostoso. Olha só, você vai enrolando ela. É. Aqui com o tempo o senhor enrola no próprio cipó dela. Ah, enrola no próprio cipó, gente. Agora, olha aqui, por que, que a terra dele é boa. Ele joga o resto de serragem da serraria, da marcenaria. Aqui eu tenho que tomar cuidado com o arame de espinho, né? É, tem que tomar cuidado de não roscar a cabeça aí, né? Olha, pra você ver. Bonito, né, Chico? Gente, olha que linda a abóbora. Muito linda. Depois eu vou ter que vir aqui com a outra câmera para fazer. Pega melhor. Ô Santoni, se der vento nisso aqui, não aí cai. Oi? É que não cai. Não, mas não judia assim? Não. Não dá uma judiada? Não. Olha que bonito, né, Chico? Isso é. Aí, muito linda. Isso aqui não tem dinheiro que pague, não é mesmo? Olha aqui essa aqui, gente, que maravilhosa. Aí é coisa de. Isso aqui é coisa de Deus. É coisa de Deus. Aqui tô tentando formar um pé de chuchu. Aqui tem um chuchuzeiro. É. Que daí a hora que sair parar a abóbora. Aí fica o chuchu. Já fica, aproveita o estaleiro para o chuchu, né? Você sabe que chuchu, para mim, o primeiro ano parece que ele não vai muito bem. É. Os outros, depois que fincou a raiz, aí que ele vai bem, né? Você sabe que eu gosto muito de chuchu, mas não, eu tenho um pé velho ali, mas não quer sair chuchu direito, né? É. Quem sabe, eu vou tentar uma vez desse, né? Vai tentar aqui agora? Vou. Então, chuchu é engraçado, dá fácil. É. Mas ele escolhe o lugar. É, os caras falam que dá chuchu, dá em qualquer lugar, mas é, não é não, é ele que escolhe o lugar, viu? Vamos pedir pra Deus que comece a produzir. Só pra ver que beleza. Olha essa, gente, que maravilhosa que tá. Mas ela, ô seu Antônio, essa aqui, se o senhor deixar, ela cresce, fica com 1 metro, não fica? Não. Essa aí, não fica? A... Tamanho máximo maior é esse aí? É uns 40 centímetros, mais ou menos, 30, 40. Aham. Uhum. Aqui não é igual a mela antes de... Antes de ficar com 30, 40, né? Deixa eu ver. Ó, que belezinha. É bom com ovo, né? Ah, isso aí é mesmo, bom, né? O senhor sabe que isso aí é cru mesmo. Mas dá pra comer ralado cru assim? É. Eu gosto de abóbora, né? É, eu também gosto. Ah, qualquer abóbora. Jeito isso aí é bom. Isso aqui não tem preço, né? Hoje, agora, esse horário é um horário meio ruim porque tá calor, né? Não, mas ela nem tá murcha. É, mas ela sente um pouco, né? Não, mas eu nem tô vendo ela murcha, não. Você tá com a terra coberta aqui, eu acho que segura um pouco, né? Olha que beleza, filho. Você tá regando ela ou não? Não, até agora não. Ó, vai pra ver. Que é? Esse esterco? É, vai pra ver que tá molhada a terra. É. Ah, mas então por isso que ela não tá ruim. Ela tá maravilhosa. Vai pra ver. Tá muito bem. Para que não conhece e quer conhecer, ó, a terra, quando ela tá assim, ela tá boa. Quando ela tá úmida, né? Tá úmida, né? Agora, muito legal. Terra muito seca, daí é ruim, né? Legal. É. E o milho, vocês araram ali com o trator, né? Aquele ali milho ali foi arado. E... não precisou de adubo também, não? Eu ponhei um pouquinho de adubo, quase garantir, nada. Garantir, né? Quase nada, viu, Chico? Mas não precisava. Não carecia, né? Não precisava. Porque ali você também joga o resto. Muito... Aqui, o que acontece? Uns 4, 5 anos atrás, né? Fazia muito carvão. Então, aqui era onde nós recebíamos as madeiras que vinha da rua. Nossa. Então, senhora. Tem muito esterco, muita terra preta. Muita terra. Anos que ela foi trabalhando nessa terra aí. Então hoje, graças a Deus, eu tenho ali, tenho aqui. E recomendo para as pessoas aí que querem plantar, primeiro trato da terra, não é mesmo? Ou adubo orgânico, não precisa ser adubo químico. Não precisa, é. Adubo químico é só para ressecar a terra. Pois é, judia da terra, né? E a qualidade do produto é inferior. É, o adubo químico ele só... apressa a coisa e deixa a coisa mais bem, fraca. É a mesma coisa de eu chover uma abóbora disso aqui, deixa eu ver. Tem, praticamente não tem adubo, olha o tamanho da folha. É, essa aí tá mais murchinha. É. Engraçado, né? Olha o tamanho da folha. E aí, ó.
E era pra ser uma terra bem, bem seca, né? Não, mas se aqui vocês faziam jogavam as madeiras do carvão. É, mas assim, só que é bem pequenininho o capão, né, Chico? Não, mas isso aqui, tenho certeza que você vai colher muita abóbora, porque ela não morre agora, né? Ela vai ficar um, quê? Uns 2 meses ainda dando. Isso aqui eu acho que nós vamos colher abóbora até entrar o inverno. O quê? Então uns 5, 6 meses. É, eu acho que até chegar o inverno, se o senhor... Eu posso estar enganado, mas eu já tive um pé de abóbora ali que ela encontrou o inverno produzindo. Mas você sabe que uma coisa? Eu plantei abóbora no ano passado, no fim do ano passado. Ela atravessou essas duas geadas que teve e ela está dando abóbora agora. Então, o pé ficou escondido ali, ele apareceu do nada. Então, é verdade. Então essa aqui ela pode produzir até chegar o inverno. Ela não vai produzir, que nem vai produzir no começo. Sim, ela vai diminuindo a produção, vai diminuindo, né? Mas sempre tem abóbora nova. Então, você vai botar mais matéria orgânica aqui? Aqui, de acordo com o que vai sobrando o resto da marginaria. Você vai jogando aqui em cima? Eu queria forrar tudo aqui, certo, Chico? Ah, tá. Eu acho que é uma boa. Pra quê? Eu vou eliminar o mato. É. Mantém a umidade. Mantém a umidade. E uma hora que eu precisar entrar aqui, não vou sujar nem o pé. É. Você entendeu? Vai unir, juntar o útil e o agradável. Com certeza, é. Não é mesmo? E não preciso estar jogando minha... Eu não gosto de jogar fora. Não, isso aqui é ouro. Isso aqui, se eu pudesse aproveitar tudo... aí já tem mais de ano, né? Tem mais de ano. É. Isso aqui eu aproveitaria tudo, certo, Chico? Não lembra aquela vez que a gente conversou de ensacar isso aí? O que acontece é que tem coisas que dá pra ensacar, só que nós temos muito serviço aqui, né, Chico? Então, se for dividir o trabalho, já complica. Eu prefiro trabalhar mais na marcenaria. Vamos aonde que tá dando certo. E esse aqui é o meu passatempo, certo? Uhum. Esse aqui é o meu lazer, que nem eu falo pras pessoas, não vou lugar nenhum passear. Então, isso aqui... Aí, seu passeio. É meu passeio, porque eu gosto, né, Chico? Aham. Uhum. Eu gosto de ver minhas plantinhas. É lindo. É bonito, né? Não, e elas estão lindas, Antônio. É. Vou falar, a gente que mexe com planta, tá maravilhosas. Bonito, né, Chico? Parecia uva de longe. Olha, quando eu acho que o Lucas mandou a foto, eu falei, onde que é essas parreiras? Olha lá pra você ver que bonito lá. Olha a bobrinha lindo. Lá. Tá lindo. Tá mesmo? Tá maravilhoso. Pode passar, pode passar. Vai pra você ver aqui. Se Deus quiser, já que nós atingimos nosso objetivo é as pessoas chegarem, poder colher a abobrinha dele, fresquinho, não é mesmo, Chico? Então só vai mudar para turismo não, aqui? Não vou mudar, mas às vezes chega um amigo da gente. Ah, bom, pensei que era turismo rural. Chega um amigo da gente, é muito prazeroso a gente poder... Oferecer, né, um produto de boa qualidade. Não é verdade? Né? Não é gostoso? Com certeza, com certeza. É que nem hoje mesmo chegou um cara lá de Santana de São Bento, mas tem abóbora? Falei assim, já tá começando, pode colher uma lá pro senhor. Isso aí não é gostoso? Com certeza. Isso aí não tem preço não, Chico. Olha lá, ele enrolando a abóbora lá. Olha, eu sou meio... Não sei o que que tem, você vem no meio da abóbora aqui, a vontade é enrolar todo esse pó, viu? Ué, mas não é isso que é pra fazer mesmo? Porque acho que aí ela fica mais... E passa mais a hora, firme, né? O senhor fica aqui 1 hora, 2 horas aqui mexendo. Ah, 1 hora, 2 horas enrolando esse pó? Ah, fica. É? Eu levanto 5 horas, 5 e meia. Ah, é? Porque tem o tempo que o senhor tem que esperar, né? Não é todo dia, certo? Mas, por exemplo, agora mesmo, amanhã ou depois, eu tenho que pegar cedo aqui. Uhum. Aí bem no clarazinho do dia, né? Sim. Aí vai até para as 7 horas. Tá fresquinho, né? Bonito, né? Será que vai fechar aqui em cima? Fecha. Se o senhor quiser voltar daqui mais 2 meses, o senhor vai ver só tudo fechado. Tudo fechadinho. Se Deus quiser. Então dá para o senhor plantar um inhame aqui embaixo, não dava? Será que ele sai bem na sombra? Eu acho que sai. Se sair, eu vou plantar. É uma ideia. Ah, se sair, eu vou plantar. Eu acho que dava. Já devia ter plantado, né? Porque ele já tinha saído. E a semente dele, como é que é? Fácil pra achar ou é daquele mesmo inhame que tá? Não, ali? É aquele Japão ali que tem lá. É só você pegar os pequenininhos e plantar. Vou dar uma olhada se for qualquer coisa. Espalha ele aqui, porque eu fico com dó de perder essa área aqui, entendeu? Aqui vai virar sombra, né? Precisa ver se ele sai da sombra, né? Saiba, ele não dá dentro da mata ali? É mesmo. Ele dá dentro do lugar sombreado. É mesmo. Dá sim. Eu vou catar mais um pouco de terra bem estercada lá, né? E a terra dele é dessa mesmo, é terra boa, ele gosta de terra boa. O inhame é muito bom, né? Eu nunca comi inhame, mas tem... O quê? Eu nunca comi. Ah, seu Antônio, eu vou fingir que eu não escutei isso aí. É que eu comi cará, certo? O cará é a mesma coisa do inhame ou não? O cará é o que trepa assim, não? Não, da terra. Mas então, o senhor chama o inhame de cará, é o mesmo. É o mesmo. De repente é o mesmo. O senhor tem ali, no meio da mandioca, o senhor tem ali um capãozinho? Estou cuidando dele para me ver se... É. Eu quero... A peça para os vizinhos aí deve ter alguma muda aí. Eu vou plantar aqui. Aqui é boa terra.
Olha isso, Antônio, você quer mostrar alguma coisa da marcenaria? Vamos lá no milho primeiro? No milho? Vamos! Você quer ir? Quero! É? Tudo que o senhor falar pra mim, eu quero. Se for de roça, se for de coisa... Ah, deixa eu ver. É um passatempo. É. Isso aqui é um tarde de passatempo. Tá. Olha lá, a dona Lena já tava de roupa. E é gostoso, né, Chico? Ou se é... Você não vai fechar aqui? Melhor fechar, seu Antônio. É melhor mesmo. Vai fecha, vai que vem um cavalo aí e acaba com a sua felicidade. Ah, tá louco. Eu passo nos lugares e eu fecho, porque eu tenho plantação, eu sei como que é. É ruim, né, Chico? É ruim a gente ver chegar lá e você vai ficar bravo com quem? O animal não tem culpa, né? E outra, às vezes quem tem as criações são tudo amigos da gente, não pode nem aí ficar bravo com ele. Você vai ficar bravo como, né? Não tem como, é tudo amigo da gente, né? Eita, mundo velho. Vamos ver o milho. Mas a vida... O milho é outro que tá lindo, né? Ah, o milho, nem quando eu fazia lavoura, que eu plantava lavoura de milho, não conseguia fazer uma lavoura boa. É que nem... Que nem essa. Ah, não. Mas é por causa da terra, né? Essa terra aí tá muito boa. Ela tá meio judiada agora dessa vez, certo? A vez passada saiu melhor o milho, viu, Chico? A da outra vez saiu melhor? Saiu melhor. Saiu melhor, agora tá mais... Bom, a gente acha que tá judiado, né, Chico? Não, tem ali uma mancha ali que tá meio piorzinha, né? É, a gente acha que tá... E também... Também é o que acontece, nós plantamos milho, nós estamos, eu estou ficando meio relaxado, né? Pois é, você plantou, já tirou, não plantou de novo, né? Não, planto e eu aproveito até o pé para fazer silo. Para quem? É, daí eu vendo ele... Então, o senhor arrancou tudo da terra. Arranquei tudo, né? Então, se o senhor tivesse deixado aí o pé... Eu estou ficando meio... Sem vergonha. Meio aproveitar e deixar... Exatamente. Ainda bem que o senhor tem autocrítica para ver que o senhor também está arrancando tudo da terra. Se arrancar tudo, o senhor sabe que... Tem que repor, né? É, tem que repor. E mesmo que nós põe a serragem, né? Aí vai dar meio bom, viu? É, mesmo que seja serragem. É. Aí pra ver. Aí nós põe a serragem, certo? Você joga a serragem aí no meio. Ah, joga, né? Só que essa serragem, ela só vai estar boa para o ano, né? Daqui uns 2 anos. 2 anos ainda, né? Daqui uns 2 anos. Não é nem 1 ano, é 2. Não adianta a pessoa querer... Apressar. A querer ponhar a serragem hoje e já aproveitar hoje. Uhum. Ele vai ver o resultado daqui uns 2 anos, é um processo bem lento. Ô Santoni, e se o senhor pegar uma parte dessa serragem e queimar ela? Aí ela já está disponível, né? O que acontece? Mesmo eu queimo um pouco ali, certo? Mas o bom ela é apodrecer. Não, com certeza, mas para disponibilizar um pouco antes, né? É, mas ela é, o processo dela é meio devagar. É devagar. Ainda, depende da madeira, é mais ainda, né não? Só que eu gosto da serragem por causa de segurar a umidade, certo? Segura a umidade. Segura a umidade, dá pra ver. E também segura um pouco do mato, né? Eu gosto mais da umidade mesmo, sabe, Chico? Aham. Uhum. Porque isso aqui não é mexia, desde quando eu mexia com lavoura pra lá, né? Eu usava muito serragem pra cobrir canteiro de cebola. Ah, vocês já faziam isso? Ah, fazia, canteiro de alho, né? Vocês pegavam em serraria? Nós íamos buscar na serraria pra cobrir os canteiros, pra não... Nós tínhamos preguiça de carpina, então, pra... Não é preguiça, né? Vocês tinham tanta coisa pra fazer, economizava um tempo ali, e né? E outra, ela já... A intenção era pra pôr a serragem já pra assegurar a umidade. Uhum. Pra não precisar molhar, né? Molhava 3 vezes por dia. Três? 3 vezes por dia. Canteiro é 3 vezes por dia. Caramba! Por exemplo. Para não encharcar, então? É, canteiro é 3 vezes por dia. Um canteiro de cebola, todo que for tipo de canteiro. Mas a cebola é porque a raiz é superficial, por isso que tinha que regar muito, então, né? Então eu passava água 3 vezes por dia para conseguir fazer uma muda boa para levar para a roça. Tá. Certo? Daí não usava muita serragem. E outra, a serragem não deixava escorrer água. Tá, não lavava a serragem é muito bom. Protege o solo, Nos corre. Mesma coisa se der uma chuva forte aqui, não lava, ela né? vai filtrar tudo pra dentro. Sim, vai segurar então, aqui. Ela vai, que nem, nossa, tem várias funções, Então não é só pra segurar. Olha que beleza, vai gente. Vai dar milho bom aqui. Olha o milho do seu Antônio. Porque tamanho de espiga, tamanho de pé não é... Não é documento? Não. Não é, né? Eu já peguei uma rocinha desse tamanho com 2 espigas boas. Tá. O que manda muito é na hora de espigar ele, né? E ele tá preto, né? Ele tá preto, as folhas pretas na hora que espiga, né? Preto, você fala, é o verde escuro, né? É o verde escuro, tá bonito, né? Essa manchinha tá mais clara. E tem uma parte da terra, assim, meio barro, certo? Aqui nós estamos num lugar de... Baixada. É baixada. Não é questão que a terra seja ruim. É terra meio de laria, né?
Ah, foi tirada da terra. Não foi tirada daqui, mas ela é terra de barro, né? Ah, o tipo da terra. É, então, se o senhor cavocar bem aqui, uns dois, um metro, se o senhor cavocar aqui, o senhor vai achar barro de laria, barro, né? De laria, então, fazer tijolo. É uma terra, assim, não é terra assim... Não é para planta. Top. É. Que nem a terra top mesmo, ela não tem barro, né? É. O barro, ela sente muito a chuva, né? Uhum. O sol. Tá, sente mais, né? As diferenças. Mas eu ó, já teve bicho comendo aqui, né? É, eu tenho cuidado danado aqui. Que foi, cavalo? Cavalo, mas tá longe a cerca, não sei como é que o bicho consegue. Ah, filho. Sabe qual é a distância da cerca? Não, enfia o cabeção ali e vai... É, então tem que tomar um cuidado, né? Vamos mostrar a marcenaria lá um pouquinho? Ah, isso aqui é nosso zipê, né? O zipê que vem da rua? É, isso aqui é lá da... Isso é madeira de como é que fala? Isso aqui é um reaproveitamento. Reaproveitamento de madeira da prefeitura que corta da rua. Isso aqui é um pé de jambolão, né? Então tem madeira muito boa, né? Só tem que pedir pra turma lá dar um tempinho lá, senão nós não conseguimos conversar. Ah. Agora eu vou deixar o senhor mostrar as coisas lá, porque a marcenaria tá crescendo. Graças a Deus, cresceu um pouco. É. É, rainha. Tá bem diferente. Tá, minhas bolachas aqui. E esse moço aí, como que chama? É o Bilão. É, hein, Bilão. É. Ele é tranquilo igual o senhor, é, né? É, tranquilo, forjado, né? O cachorro é sempre igual o dono, né? Aí. Bilão. Aí, Bilão. Bilão que toma conta daqui à noite? Toma, mãe. Isso aqui, pra quem não conhece, isso aqui é um IP amarelo, certo, Chico? Nossa, que... Isso aqui... Nossa, isso aqui é um IP amarelo. Isso aqui é um IP de rua. É, de rua. É árvore de rua. Que lindo, São Antônio. É. Isso aqui já é um pé de jaca, né? Jaqueira, né? Essa jaca tava na rua também, aqui em São José? Isso aqui é tudo madeira de rua. Isso aqui é um chapéu de praia. Chapéu de praia. Bonito, né? Então hoje nós tem... Eu se preocupo muito com a área coberta. É, o piso nem tanto, mas a área coberta precisa ter muito espaço para guardar a madeira, né? Porque tem uma parte que você tem que guardar seca já, né? Para trabalhar, né? Porque a hora que parece um pedido, nós temos que estar com ela já no jeito. Já no jeito, é. No jeito. Aí. Então, essa outra, ela fica aí toda espalhada, né? E agora já está na hora de... Já está na hora de botar para dentro. Já botar para dentro. Eu precisava ter mais espaço. Mais espaço ainda. Mais espaço para poder... É, por exemplo, porque as pranchas estão secas, tudo que está seco já recolhe para dentro. Se recolhe porque se molhar de novo... A função é o senhor secar a madeira no sol e guardar ela seca dentro, daí é bom. É, secou no sol e guarda para dentro. Guarda dentro, porque daí o senhor... Trabalhou já tudo. É, ela já secou, se fica chuva e sol... Começa a apodrecer, começa, né? E depois se dá um meio de chuva, como é que nós vamos fazer para trabalhar? É, não tem como, né? Então, por isso que eu optei aumentar o barracão bem simples, né? É, que... A gente não tem dinheiro para fazer um negócio bem chique. É, mas isso aí é o suficiente, né, seu Antônio? E fiz um negócio bem... Mas Deus é bom, né, Chico? Deus é bom demais. Esse tronco aqui, nós viramos ele duas vezes. Que era para nós virar com essa parte para lá. Aí vinha com a reta, que nós erguemos na reta, né? Você tá falando a linha? É. Gente, olha a grossura. Ô, seu Antônio, mas por que você botou uma linha dessa grossura? Tinha que ser assim mesmo? Não, mas é que eu queria deixar o vão livre, né? Nossa, agora que eu tô vendo a grossura da linha. Aí o pau era oqueado lá na frente, né? Aí pensei, vou deixar esse oco, enfio o outro pau dentro, né? E deu certo. Deu? Vai, pra ver que beleza. Eita, já veio um encaixe natural. Esse aqui é um pé de manga. Isso é manga? Manga. Nós estamos trabalhando nela. Gente do céu. Se Deus quiser, semana eu entrego essas mesas. Mas aí o freguês vem aqui, escolhe a madeira e fala assim, eu quero uma mesa desse tamanho, com essa forma. É, meio atrapalhado, né? Meio atrapalhado, exatamente. O senhor falou tudo. Olha, você vê, ali a emenda ali, ó. Então, viu qual é o engenheiro que vai bolar uma emenda daquela. Caramba. Nossa, o pau tá oqueado mesmo, gente. Olha lá. É uma madeira já condenada, né? Isso aí, que madeira que é, seu Antônio? É essas postes da rua que a prefeitura fez, a CESP tira, né? Aham. Aí vai ser um descarte, né? Tem um lugar que eles vendem essa... Então é madeira boa, né? É boa, aquilo lá. Na verdade, deve ser eucalipto tratado, será? Tratado. É isso mesmo? Tratado e muito bem e tratado. Muito bem tratado. É. Isso aqui é uma mesa bem... Bem atrapalhada, né, Chico? Olha, deixa eu ver.
Os buracos, tudo e por natural. Que tá tampando esses buracos, gente? Aqui é pouca coisa, certo? Aí eu achei tão bonito esses buracos aí. Aqui vai ser pouquinha coisa. Não vamos usar quase nada de resina, certo? Vai botar resina com serragem, não? Não, não vou usar quase nada. Ah. Agora nós vamos fazer esse trabalho aqui, daí daqui a pouco eu vou ligar pro cliente, ver se vai. Se ele vai querer que põe resina ali ou deixa ela do jeito. Ou deixa do jeito que tá com esse vão, porque acho que dá uma graça, né? Eu tenho que deixar assim o gosto dele, né? O gosto do cliente. Essa aqui vai pro Rio de Janeiro. Legal. Aqui. Vai de caminhão, né? Vai. Quem que paga o transporte? O que compra. O que compra. O senhor não tem condição de mexer com isso, né? Nem arruma o carreteiro, certo? Porque melhor deixar por conta de... Eu prefiro... Hoje, se eu for vender qualquer coisa, eu prefiro vender para a pessoa retirar aqui, certo? Tá certo. Para ele assumir o carreto... Uhum. Porque aqui é longe pra estar indo pra pegar. Não, é mais um serviço. Depois não dá certo, aí a culpa é sua, né? Pra mim sair pra pegar um correio daqui, eu vou gastar nada, vou perder uma hora e meia de serviço. Aí o cliente vem buscar aqui. Melhor é pegar aqui, né? Ou contratar um carreto. Contratar um carreto da confiança dele, não é mesmo? Tá certo, Eu tenho umas pessoas que fazem carreto também, que é. Mas é uma dor de cabeça a mais, né, Chico? Tá certo. Não é mesmo? Agora, isso aqui, ô seu Antônio, isso aqui é araucária, né? Isso aí é uma araucária. Bonita, né? Isso aqui não nega a origem. Isso é uma araucária, isso aqui são as canelas, né? Isso aí é canela. Isso aqui é uma canela sassafrás. Sassafrás? Eu acho que o senhor conhece mais madeira do que eu. Não, eu conheço o cheiro da canela sassafrás. Vamos ver se o senhor vai concordar comigo. Ah, não tô sentindo não. Quebra mais aí, porque precisa dar uma quebrada dela nova. Vamos ver se dá. Eu acho que gastou o cheiro, Santoni. Eu não tô sentindo, não. Não tá? Não. Eu acho que é sassafrás. O senhor consegue sentir o cheiro? Eu sinto um pouquinho. Mas então o meu nariz tá ruim, então. Bem de leve. Mas é uma canela, pra quem conhece, é uma canela de rua. Então ela cresce diferente da canela do mato, certo? Sei. Não, eu não conheço ela no mato. A canela do mato, ela cresce uma vela, né? Muito grossa, muito bonita. É, porque bonita. Tem sombra do lado. Na rua ela cresce diferente, porque tem largueza, né? Tudo... Tem espaço para crescer. Essas tábuas do quê? Isso aqui é um pouco de cedrinho. Cedrinho. Aqui, cedrinho que a gente fala é aquele cipreste, né? Aquele... O cipreste, aquele de cemitério, aquela de cemitério. E lá mesmo. E agora cerca-viva, né? Cerca-viva. Agora veio um tarde pinheiro preto, eu não sei o que... Isso aí eu nunca ouvi falar. Eu nunca vi também. Primeira vez que eu vejo. Aí, ó. Pinheiro preto. Esse é cedrinho também, mas preto. Ah, esse aqui? É o cipreste também, mas preto. E ele é madeira boa de trabalhar, boa, né? Boa, eu gosto. É macia, né? E aí tá minhas coisas aqui. Olha esse armarião aí, eu já gostei dele, hein? É bem simplão, né? Não, mas é o que precisa pra botar as coisas, né? Não precisa ter mais. É bem simplão, você vai pra uma queijaria que vai abrir lá em São Paulo. Queijaria? É. Muito legal. Eu não sei como é que fala o nome de... É empório que fala, de queijo. Sei lá. Armazém, empório. Vai pra lá. Vou mostrar aquela pia ali. Eu gostei daquela pia lá também. Isso aqui o povo tá gostando muito de botar mesmo, madeira, né? Misturado na pia. Isso aqui é um gabinete. Tá, não, um mas gabinete. Abre do lado de lá, né? É. Ah, tá certo. Tá aberto aqui. É um negócio meio trabalhoso, mas Olha que legal. É bem. Abre aí também. Joia. Não tem nada sem trabalho, né, Chico? Não tem nada sem trabalho. Não tem. Com certeza. Isso aí é a verdade... Seja dita. E essa mesa é sua ou não? É. Aqui, essas que tá aqui... O senhor que fez? Isso aqui foi feito tudo aqui, certo? Não tem cara de coisa sua. Isso aqui o senhor já copiou o modelo, não foi não? O que acontece? Aqui não é muito o jeito da gente, é de acordo com o cliente, nós vai... Isso aqui não é sua cara, não, essa mesa. Não. Você viu que eu olhei, eu já vi que não era, né? Mas foi feito aqui. Mas o freguês pediu ou o senhor fez aqui a coisa? Tem uma mesa de centro, tudo com buraco no meio. Isso aí é um pau d'alho, né? Pau d'alho. Pau d'alho. Que é uma madeira também que tem cheiro de alho? Tem, né? Tem. Muito forte. Sim, quando ela tá verde, o senhor não é forte. É. Se o cara não gostar de alho, não. Não engole. Essa aqui veio uma pecinha para reformar. Isso aí é para reformar? É, mas não gosta de reforma, não, certo? Esse modelinho é antigo, eu lembro dessas mesas aí. Não é muito a minha área não, certo? É, reformar dá tanto trabalho quanto fazer, né? Se não der mais, às vezes né? Pior, né? Às vezes pior, porque você tem que acertar pra encaixar na outra ali. E aqui nossas pequenas tábuas. Ah, as miudezas, que eu tava com saudade delas. E nós estamos hoje com... Como nós faz bastante feira, né? Então essas coisinhas aqui...
Ela tá sem passar óleo ainda, né? Mas olha, olha o pezinho da OAR, né? Olha que bonitinho, né? Bonito, né? Isso aí é lindo. Aqui é top, né? Essas coisinhas que são lindas. Isso aqui é sua cara, seu Antônio. Isso aqui até eu que faço, depois eu não é mesmo? Você fica com dó de fazer? Com dó não fico, né? Mas eu quero tem que, amor, eu né? Eu quero que a pessoa saia feliz, não é mesmo? É. Ah, deixa eu ver, isso aqui é nosso trabalho, né? Essa aí é sua cara. Eu falo nosso trabalho porque aqui tem a mão de todas as pessoas, né? Um faz uma coisa, outro faz outro, né? Uhum. Eu venho, modelo ela. Se for preciso, faço acabamento também, certo? Porque, olha que coisa linda. Linda mesmo. Ah, bonito, né, Chico? E eu acho legal que não tem uma igual a outra, né? Aqui a intenção da gente é fazer uma peça única no mundo, né, Chico? Tá certo. E o senhor pode tentar querer copiar o serviço do outro, mas não consegue. O serviço do outro é do outro, da gente é o da gente, né? É isso aí. Olha, deixa eu ver. E essa madeira, o que é? Isso aqui é uma sibipiruna. Nossa, que linda essa sibipiruna. Eu gosto, né, Chico? Porque. Eu acho lindo isso. Eu nem sabia que sibipiruna era assim. É uma árvore que tem bastante aqui em São José, é uma árvore que é de reflorestamento, assim, que as pessoas plantam. Uma hora tem que cortar, não tem como, né? Porque ela vai engrossando muito, né? Então, essa árvore é muito grossa, né? Tem árvore aí que eu pego com 70, 60, 80 de largura, de grossura, né? Uhum. É coisa muito boa. E era uma madeira dura dentro? Boa, nossa, e bonita, né? É, bonita, é. Além de eu nunca boa, tinha visto né? dentro. Ela é da família do ipê, do jacarandá. Nossa. Ela é uma madeira muito boa. Vou ficar pra cá, porque tá. Aí eu não pego menos o barulho da coisa lá. Tá bom, ô Santo Antônio, será que nós já acabamos? Quer mostrar alguma coisa? Vamos lá pra ver. Vamos lá o quê? Tem mais coisa lá? Não, vamos ver. Mas aí, se nós for pra lá, tem que pedir pra dar um tempinho no barulho. Eu falo pra lá. E aí, o que o senhor quer mostrar aqui, seu Antônio? Aqui é uma mesinha de centro, ué. Esse aqui, né? É, aqui é uma mesinha de centro. Isso aqui é a linha de montagem das tábuas. É, essa aí é a dona patroa que tá. Agora eu gostei trabalhando com essa proteção, é que das outras vezes não tava, né? Aí é o canto dela, né? Aqui é o canto da cozinha. Mas quem que dá a forma? Já vem no jeito já da. Que é só vai lixar. É só lixar aí, não? Agora é? Aham. Uhum. Só lixar e depois fazer o frizinho, né? Então quem que dá o desenho? Quem é o Antônio? É o Antônio. É. Tem que ter a mão do Lerdo, né, Chico? É. Mão do Lerdo. Essa tá acabada. Essa já foi. Já. Só falta passar um óleo. Só óleo. Você passa óleo do quê? Eu uso óleo de cozinha normal, certo, Chico? Ah, você falou óleo de cozinha normal. Pode ser usado ou pode ser... Tem que eu ser uso novo, certo? Mas melhor. Porque o óleo usado também vai não dar... vai fazer diferença, não. Vai não vai dar bom. Cheiro? Não dá. É. E o outro usado ainda tem um pouco de sal. Você sabe que o sal ele funciona muito bem. Conservante. Muito bom. Olha só, não sabia, não. É, muito bom. O sal é muito bom. Só que olha, bonita é. Essa, é. Gente. Olha só. Agora, essa aí tem gente que compra desse tamanho, seu Antônio? Ó, eu... Graças a Deus eu consigo vender uma tábua de cada feira que eu vou. Mas escuta, mas o cara vai cortar pedaço grande de carne, o que, que é isso? Chico, isso aqui é muito, muito ainda é pequeno, ainda é pequeno. Tem gente que quer maior. É, bom mesmo uma dessa. Por exemplo, se a pessoa tiver espaço, vamos supor que tem espaço. Aqui ele pode usar para pôr uma costela. Às vezes põe uma picanha inteira aqui, ele vai caber tranquilo. É, o povo que mexe com carne é que gosta, então, né? Então ele tem que ter uma área boa. Até um pernilzão, né? Um pernil. Ou qualquer coisa que pôr aqui vai ficar bom. E vai deixar bonito também. Não, cortar cebolinha é um trabalho depois. É. Mas para deixar em cima da mesa, para enfeite. Vai deixar de enfeite é bonito também. Bonito, né? Verdade. Que nem pro senhor que gosta de ficar muito legume, né? Fazendo um show com uma tábua desse tamanho, né? Não, eu uso assim, ó. Eu uso uma desse tamanhinho aqui, ó. Pequenininha. Mas o senhor pode ter uma tábua grande. Vai funcionar bem pro senhor. A tábua grande eu deixo de enfeite lá na sala. Assim, pra botar panela quente em cima. Porque tábua grande assim é... Até pra lavar é ruim, né? Essa aqui é uma máquina que eu comprei agora nessa pandemia, gente. O Dona Helena, já que nós terminamos aqui, isso é pra fazer barulho já. Essa é uma máquina que comprou agora há pouco tempo. Como? Isso aí é uma... esquadrejadeira. Esquadrejadeira. É. Isso aqui é uma boa pra você, né? Bom. Mão na roda, né? Isso aqui é uma respigadeira, ó. Como é que chama isso aí? Uma respigadeira. Respigadeira. Como é que funciona isso aí? Isso aqui é muito bom. Ó, ferver. Pode ligar?
Tá, pode, não, é pode, que... pode, agora pode. Pode ligar. Ele vai mostrar o... Pode, pode ligar também. É muito gaia, né? Ué, mas se ela tá funcionando, né? Não tem nenhuma marca que você tenha aí, eu sei que é boa. Só que daí é, tem que regular, mais chata é a parte irregular dela, mas são máquinas que... Se Deus quiser, eu quero deixar essa marcenaria montadinha. Tá faltando máquina ainda? Tá faltando. Mas se Deus quiser, eu quero deixar montadinha pra... A hora que eu resolver fazer uma cadeira, uhum, ou fazer alguma coisa com respiga, o senhor consegue, né? Sim. Trabalho mais delicado, é, assim, faz, né? Faz um serviço bem feito, né? Tá certo. É mesmo? Porque a respiga é tudo, né? Deixa eu ver aqui, ó. As cadeiras desse aqui, bem respigadinha. Ah, isso. Não é mesmo? Bem respigadinho, bem com a cola boa. É. Ou se não quiser usar prego, não precisa nem não usar precisa prego. Não precisa nem usar prego, é. Precisa. Legal. Certo? São Antônio, vamos encerrar? Vamos. Então, agradeço. Tem que, eu tenho vamos que lá perto da é. Dona Helena. Ela até tirou a máscara para ficar mais bonita no vídeo. Vou aparecer. Está bem, tá quase pronto, né, Chico? Então, gente, é isso aí. Eu agradeço o senhor, primeiramente a Deus e o senhor. Opa. E a todas as pessoas que curtem nosso vídeo. E que continuem curtindo, né, Chico? E quiser conhecer nosso trabalho, só aparecer aqui. O telefone a gente bota na descrição do vídeo. Tá. 99770-3900. Beleza. Costinhas, aqui em São José dos Campos, né? Legal. E se você quiser visitar também, nossa, tudo senhora, bem. Você bem será recebido. Bem recebido. Bem recebido. Gente, o maior prazer do mundo. Então até a próxima. Obrigado, dona Helena, contar a sua vida. Muito obrigado a você. Obrigado, seu Antônio, de ter paciência também. Nossa, o senhor é uma pessoa maravilhosa. Deus me livre, guarde. Pessoas boas. Somos todos. Pessoas que veio no mundo para fazer a diferença. Pessoa boa traz gente boa. É, o senhor é uma pessoa que... Desejo tudo de bom pro senhor. Igualmente, igualmente. Tá? Dá um abraço na Alexandrina. Aí, boa. Falou. Estarei com ela depois da manhã. Tá. Tchau. Tchau.